Boa tarde a todas e todos. Eu queria uma confirmação só de que já tem alguém ouvindo, que já começou a ouvir. Ah, ok. Já vi que já começou, já deu certo. Então, boa tarde novamente a todas e todos. Vou me apresentar novamente. Meu nome é Aline Guerra, sou professora da UFPE. E hoje a gente vai dar início ao segundo encontro, a segunda palestra desse nosso ciclo de debates, né? Semana passada a gente teve a professora Deise fazendo essa explanação mais geral sobre o que é a relação capital-trabalho, né, no, em período de pandemia, o que é que a gente pode esperar. E, inclusive, essa pauta nos leva a uma questão muito importante, que é a do empreendedorismo. E aí, hoje, a professora Janaína Ferraz, da UFRN, ela vai falar um pouquinho para a gente sobre empreendedorismo a partir de uma visão, de uma perspectiva mais crítica. A professora Janaína, ela é professora da, como eu já comentei, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, né, do Departamento de Ciências Administrativas, e ela é vice-diretora da Sociedade Brasileira de Estudos Organizacionais, a SBEL, e também ela é vice-coordenadora do Núcleo de Estudos Críticos Trabalho e Marxismo, que é o Nectrama, que a gente já tinha comentado sobre na semana passada. Então, vou chamar a professora Jana para ela iniciar. Só lembrando que a gente está mandando por e-mail o link das palestras e tem gente que não está recebendo. Eu queria que quem não recebeu por e-mail, mas recebeu por algum colega ou por alguém que também está inscrito, mandasse um e-mail para o ciclo, né? O ciclo de debates é o@gmail.com. E só para lembrar também que quanto à lista de presença, né, a lista de chamada, geralmente a gente anuncia aqui na live e também coloca um comentário no chat, porque muita gente também falou que não viu a lista de presença sendo passada. Então, só para vocês ficarem atentos na hora que a gente pedir para colocar o nome para a lista, certo? Então, eu vou chamar a professora Jana para a gente começar a discussão de hoje. Oi, Jana, professora Janaína. Olá, professora Aline. Boa tarde. Boa tarde. Pode ficar à vontade, se Vou você quiser ficar se à vontade. apresentar, se quiser com sua apresentação. Eu vou primeiro agradecer o convite por estar aqui no seu projeto, uma discussão tão importante. Não é por acaso, né, que as pessoas têm aparecido. E eu acompanhei o primeiro debate com a professora Deise, foi muito interessante, inclusive elogiei as perguntas que foram formuladas, interessantes, pertinentes, sabe? Então, que maravilha poder ter esse projeto, que bom poder estar aqui para falar desse tema, e que responsabilidade a minha suceder Deise, né? Mas é isso, obrigada. Obrigada a você, eu agradeço mais uma vez a professora Janaína. Na hora que você quiser, pode começar. Pessoal, também, se quiser já ir colocando perguntas no chat à medida que forem surgindo dúvidas, à medida que a professora Janaína explanar, podem ir colocando, que ao final da explanação a gente pega essas perguntas e ela responde, né? O mesmo esquema que aconteceu com a palestra passada, da semana passada. A primeira coisa seria falar da temática mesmo, né? Que é uma temática que me interessa particularmente. Antes de apresentar um pouco, eu vou contextualizar a temática na minha existência, né? Porque a minha formação foi inteira na administração, então eu fiz a graduação em administração, o mestrado em administração, o doutorado em administração. E dentro da administração eu transitei por algumas áreas diferentes. Então, eu comecei a administração, na época, na graduação, ainda numa pegada bastante funcionalista ou bastante clássica, né? Na época, estudei gestão estratégica, empresas de serviço. E aí, no mestrado, que foi quando eu tive contato com um pouco mais de crítica, mas ainda assim não era o trabalho que eu desenvolvi um trabalho voltado para a gestão do conhecimento. Então, já era a relação entre pessoas, tecnologia e como é que você organiza né, pessoas, tecnologia e organizações, né? Com a ressalva que, inclusive, a professora Deise fez na aula passada, né, em relação à denominação de organização.
E na minha linha do mestrado, lá na, entre a, as linhas que tinham no mestrado, eu fiz mestrado na UFES, na Federal de Sergipe. É, tinha um das, dos professores, uma das professoras que é uma referência nacional em empreendedorismo até hoje, né? Uma pesquisadora seríssima, pesquisadora altamente produtiva, mas uma pesquisadora que entende, que defende com muita conteúdo dentro da, da abordagem dela, o empreendedorismo como o salvador da, do universo, assim, que medida? Que é o agente necessário para a sociedade atual, porque é o agente que promove inovação e que, promovendo inovação, é ver um desenvolvimento econômico, né? Então, a linha clássica, mas diferente de outros pesquisadores dessa área que fazem isso de forma apenas, digamos assim, discursiva, né? A professora lá da, de Sergipe, né? A professora Rivanda Teixeira, que é uma referência na área, não, ela é uma pesquisadora seríssima, então, que lê os clássicos, então, eu pude ter uma formação dessa área mainstream mais profunda, mais completa, né, de ler Schumpeter, Che Guevara Caraman, de ler os o Filion, enfim, de ler os clássicos da área para poder chegar, mas eu terminei o mestrado já desconfiada que a história dos, que os clássicos da administração contam para a gente não é completa, né, é como se fosse uma história ali meio encenada, meio representada, como se tivesse coisas dos bastidores que não apareciam. E no doutorado foi quando eu pude efetivamente fazer essa pesquisa. É isso que a crítica faz, né? Ela revela, ela desvela, ela mostra o que não é dito, né? Ou que não está no primeiro plano para a gente. Que o mestrado foi na UFMG, né? E numa linha crítica, numa linha cuja base é uma base marxiana, pelo próprio Marx, mais do que marxista, né, a partir de alguns comentadores, mas eu procurei no próprio Marx, e depois desse primeiro aprofundamento crítico para entender como é que a sociedade está estruturada, aí eu pude voltar para o empreendedorismo através de um outro momento, de uma outra perspectiva. Então, já sabia a versão do espetáculo, mas faltava a versão dos bastidores. Então, a crítica possibilitou enxergar por que é que a coisa aparece daquela forma, né? Então, e calhou, assim, de ser esse momento da pandemia, um momento que está tão em alta, né? E que essa discussão volta com força. Mas eu penso que essa discussão volta com força e volta transformada, porque aquilo que estava escondido começa a aparecer, né? O que não necessariamente vai ser uma coisa óbvia. É, a disputa também para o empreendedorismo, nesse momento, está em pauta, né? A disputa sobre o que é, a quem serve, essa disputa está sendo feita, então, tenho procurado sustentar, né, nas pesquisas que a gente desenvolve lá no Nectrama, e que é insuficiente para a gente dizer assim, empreendedorismo é ideologia, joga para lá. Não, a ideologia vem para cá porque eu preciso entender, vem para cá porque eu preciso saber como funciona, vem para cá porque está todo mundo contando isso para as pessoas e elas estão aceitando de maneira crítica. Então, a gente tem, pelo contrário, a gente tem que entrar nessa disputa, a gente tem que entrar nessa compreensão para revelar aquilo que não está aparecendo, né? Então, é isso que a gente tenta fazer. Então, não é juízo de valor, é bom ou é ruim? Não é juízo de valor. Não é questão também de dizer que o empreendedor é isso ou é aquilo. A discussão que a gente faz é o seguinte: se o empreendedorismo existe, como ele funciona e para que ele serve? Na real, na vida real, na vida das pessoas, qual o papel dele, né? Então, é isso que a gente tenta responder, é isso que a nossa pesquisa se coloca, né? E a gente desagrada um monte de gente nessa história, porque, de um modo geral, as pessoas estão felizes, né, com o empreendedorismo, estão... E aí chega alguém dizendo que o empreendedorismo pode ser uma coisa que não seja tão boa, né? Então, realmente, as pessoas ficam... Inclusive nossos pares, né? Dentro da academia e dentro de um curso de administração. É, obviamente que o tema a gente acaba... Ele é importante, né? De um modo geral, adentra, vamos separar assim, várias áreas. Mas eu acho importantíssimo, né? Já que eu estou propondo isso dentro de um curso de administração, os alunos de administração pensarem sobre isso. Né? Então, eu acho que o que você tem a dizer hoje aqui para a gente vai engrandecer muito, vai trazer muito,
vai trazer essa outra perspectiva do que é o empreendedorismo, que é muito, muito relevante dentro do curso da administração, especificamente agora falando. Pois é, pois é. Não há área em que não fale desse negócio, né? Tava ótima a companhia, mas eu entendo. Mas fique à vontade. Eu vou te pedir, Aline, para não, tá aqui, para colocar isso, para disponibilizar para minha apresentação, para eu começar a discutir com vocês. Discutir, só vou poder responder depois, né? Mas então, eu vou fazer minha exposição, vou tentar ser breve na exposição. E aí, lá no final, vai ter a oportunidade da gente dialogar um pouco e a gente partilhar o que vocês estão pensando a respeito e tentar construir algumas reflexões juntos, tá certo? O título não eram gigantes, eram moinhos de vento, as desventuras empreendedores em Terra Brasilis. É uma menção, né, que lembra o Don Quixote, né, fruto esse título, né, está num artigo que eu produzi recentemente. Está disponível lá no site nosso, lá do Nectrama, está disponível para baixar, e também, se você botar no Google Scholar, também você encontra facilmente. O título é exatamente esse, o título é um artigo curtinho, um artigo de 6 páginas, numa discussão mais livre, né, uma discussão menos, como é que eu posso dizer, menos amarrada pelas as amarras da academia, mas de formato mais de pensata, mais ensaístico, né. E a ideia aqui, assim como em Quixote, né, que foi feita, que ele confunde, não sei se vocês conhecem a história, né, de Don Quixote, acho que sim, que é uma história bem famosa, se puderem ler o livro, leiam que é melhor ainda. O Quixote, né, um apaixonado por histórias de cavalaria, ele diz que vai sair, né, nas aventuras, vai ganhar o mundo atrás de como um cavaleiro, e apaixonado, né, para conquistar o amor de Dulcineia, né, que é uma donzela, que a donzela não existe, né, ele projetou isso na mente dele. E nos das lutas que ele encontra lá, né, e por isso são as desventuras, que ele diz para o Sancho Panza que aquilo são gigantes, ele está pelejando com os gigantes, está destruindo os gigantes, né? Uma luta corporal e tal, e o Sancho Panza disse para ele: olha, você não vê que não são gigantes, são moinhos de vento. E Quixote disse que ele está louco, que ele não enxerga aquilo, né? Não tem visão. Então é um pouco dessa coisa que a gente entende como empreendedorismo, né? Então há uma luta, a luta é real, né? O desgaste físico, mental, espiritual é real, né? Mas não são gigantes, são moinhos de vento. Então é um pouco disso que a gente vai tentar colocar. O Terra Brasilis é uma expressão, se vocês estiverem lembrados aí da aula de história, que remete ao Brasil colônia, né? Que remete ao Brasil colônia. Não que nós sejamos colônia no sentido clássico da história, mas porque a nossa relação com o capitalismo global é uma relação de dependência, né? Há uma teoria dentro do marxismo chamada teoria marxista da dependência. Existem outras teorias da dependência, mas eu estou me referindo especificamente à teoria marxista da dependência por conta do seu caráter relacional, né? E por conta da possibilidade que tem de demonstrar como é que isso se integra, né? Então, a Terra Brasilis faz menção à condição de dependência, né, do Brasil em relação às outras economias, especificamente tratando da produção capitalista. Então, esse é o contexto do título. A gente basicamente vai discutir dois pontos, certo? Que vai estar perpassado aqui nos assuntos, né? A primeira questão é o empreendedorismo precarizado brasileiro, né? Eu acho que é uma condição que ficou bastante evidente, né, com a pandemia, já existia antes, e o que está em disputa é o que vai vir depois disso, como é que vai ser depois disso, né? Então, um dos pontos é esse, e o segundo ponto que a gente vai tratar, a partir do primeiro, onde eles estão relacionados, é as contradições, né? Exatamente, não mais agora do empreendedorismo, mas da prática empreendedora, ou seja, de sua realidade efetiva e material, como é que ele aparece, na verdade, como é que ele tem sido, tem aparecido, na verdade, como é que ele se concretiza na vida, né, de homens e mulheres brasileiros, né, um número crescente. Crescente, e que a tendência é que cresça ainda mais. Então, são esses principais, esses dois pontos que a gente vai trabalhar, né. Então, esse é o nosso
nosso valente cavaleiro, né, olhando lá para os moinhos de vento, e seu amigo Sancho Panza. Quem somos nós nessa história, né? Nós somos o amigo Sancho, nós somos o fiel escudeiro, né? Nosso papel aqui, enquanto pesquisadores, pesquisadoras, estudantes, ou mesmo, de repente, tem até algum empreendedor aqui, ou empreendedora, é ajudar o nosso herói, ou contribuir para que o nosso herói, para que ele consiga enxergar a realidade, e aí sim, ele poder efetivamente transformar a realidade, né? Então, nosso papel aqui é de Sancho, né? De fiel escudeiro, para junto com ele, né? Não distante, ou não, mas junto do lado dele, como fiel escudeiro, poder desvendar o que está oculto, né? Esse é o nosso papel do lado do nosso Quixote, né? A primeira coisa para a gente observar, e eu tenho falado desde o início dessa questão do desvendamento, né? Da representação enquanto teatro, do backstage, enquanto o que possibilita que o teatro aconteça, um trecho que está lá no livro 3 de Capital, de Marx, que é um trecho que costuma ser citado sem a devida explicação muitas vezes, mas eu acho que é bastante esclarecedor, né? Separei dois trechos para a gente conversar. Primeiro, de fato, a economia vulgar não faz nada mais que traduzir, sistematizar e louvar, baseada numa doutrina de concepções dos agentes presos dentro das relações burguesas de produção. Então, nesse primeiro trecho, o que Marx chama de economia vulgar, né, ele está fazendo uma contraposição aí com a economia clássica de Adam Smith, David Ricardo, né, é que os clássicos, embora eles padecessem, né, de algumas limitações que o próprio Marx apontou, mas havia um compromisso genuíno com a busca da realidade, né, com a busca das contradições, embora que limitada por aspectos, por exemplo, da visão de classe que eles professavam, por limitações no que diz respeito à análise histórica dos fenômenos. A economia vulgar, não. A economia vulgar, necessariamente, a partir do que Marx está colocando, não se vincula com a realidade. Ela, qual o papel dela? O papel dela é traduzir, sistematizar e louvar, baseada numa doutrina das concepções burguesas. Então, é como se essa economia vulgar, ela pega o que é a relação burguesa e coloca aquilo como se fosse um modelo a ser seguido, né? Então, traduz, sistematiza e louva, né? Então, você sistematiza as relações burguesas e coloca aquilo como ideal de existência, né? Que não pode ser questionado, que não pode ser contraposto, tensionado, né? Porque aquilo lá, veja, uma doutrina é algo que está resolvido, que está pronto, né? O que você tem, na verdade, é que se adequar àquilo. Então, a primeira alerta que Marx nos faz, né? Que esses economistas vulgares, eles fazem isso de forma. Esse é o papel deles, na verdade, né? E isso que ele está apontando aqui como economia vulgar, que está surgindo ali, ele está vendo no final da vida isso surgir, basicamente, a economia que é feita nos nossos dias, né? Basicamente, com salvas e raríssimas exceções de economistas que efetivamente estejam comprometidos, né, com uma visão de mundo completa, totalizante, né, para realmente entender as contradições da sociedade, eles, na verdade, querem pegar um modelo e dizer que aquele modelo precisa ser seguido, né? Falta ciência, né, nas análises. Então, esse é um ponto. Continuando aqui. Não nos deve, portanto, deixar surpreso que ela, exatamente na forma de manifestação alienada das relações econômicas, em que estão, prima facie, ou seja, à primeira vista, contradições totais e absurdas. Aí vamos para a nossa segunda parte. E toda a ciência seria supérflua se a forma de manifestação e a essência das coisas coincidissem imediatamente, né? Continuando para poder a gente fechar essa apertura. Se exatamente aqui a economia vulgar se sentisse completamente à vontade e essas relações lhe parecessem tanto naturais quanto mais a correlação interna está nelas escamoteada, sendo, porém, correntes para a concepção comum. Então, vejam, se a aparência da coisa por si só fosse suficiente para explicar o que ela é, né, ou como efetivamente ela aparece, como efetivamente a coisa é para que a gente ia fazer análise, né? Porque a verdade, digamos assim, a essência e a aparência iriam coincidir.
o que eu estou vendo à primeira vista, o que eu estou vendo aqui no meu cotidiano é a realidade, seria o que é real. E o que o Marcos está dizendo aqui é que, na verdade, não. Isso acontece, né? Essa distância, essa separação entre a aparência, né, que é o que é o supérfluo, é como a coisa se manifesta, e a essência, porque há uma produção estranhada, que está aqui traduzido como alienada, há uma produção que não é, que há uma inversão, e o não humano aparece como humano, né? Colocando a coisa de uma outra forma, gente. Marx é um dos pensadores, né, de uma linha filosófica que acredita que a verdade é cognoscível, que há uma essência, né, há relações determinantes que explicam o funcionamento das coisas e que elas aparecem para nós, de forma invertida, diferente, contraditória do que ela é na sua essência. E a ciência é o meio pelo qual a gente percebe tanto o que relaciona a aparência com a essência, como também a gente consegue separar e entender, separar no sentido de distinguir o que é a aparência e o que é a essência, né? Então, esse é o nosso papel enquanto cientistas, entender que o que aparece para nós no primeiro momento é a aparência, e que o papel do cientista é buscar as razões primeiras ou a essência que possibilita que aquela aparência apareça, né? De outra forma, porque a aparência é dessa forma e não de outra, porque a aparência existe, porque o real existe, né? Nesse sentido. Para começar, né, e aí para a gente partir da aparência, eu trouxe uma matéria que saiu um dia desses na InfoMoney. Então, falou InfoMoney, você já tem que ter uma ideia de como, né, não tem absolutamente nenhuma dúvida de que é um jornal pró-capitalismo, né? Totalmente. É uma notícia recente, que exatamente sobre as pequenas e médias, que não é comum, né? A InfoMoney, ela, grosso modo, ela tá, é mais para grandes negócios, enfim. Então, detalhe, né? Tem um Invista Aqui, né? Porque hoje em dia a ideia é que também que as pessoas menos abastadas, né, consigam investir a partir de R$30, enfim, essas coisas todas que estão todas relacionadas com a desgraça desse mundo, enfim. A matéria diz o seguinte, do nosso amigo Felipe Hermes: não há retomada econômica sem proteger os pequenos negócios agora. A gente já fica esperto, né? Gente, o que é que eles descobriram agora? Redescobriram os pequenos negócios no meio dessa pandemia. Em 2019, as pequenas e médias empresas foram responsáveis por abrir 731 empregos, com 38 mil de vagas fechadas por médias e grandes empresas. Eu trouxe a matéria, a gente vai discutir um pouquinho sobre ela e depois a gente vai começar a desvendar um pouco o que é que essa matéria conta para a gente. Pedacinho da matéria aqui. Aqui pelo Brasil, onde o governo acaba de divulgar a soma de 1,1 milhão de desempregados em função da crise do coronavírus, os pacotes de resgate também não são nada modestos, ao menos no papel. O problema, porém, está no resultado. Então, já denuncia aqui, né, que o desemprego é crescente, isso todos nós sabemos, que veio uma ajuda, obviamente, é insuficiente, né, problemática do ponto de vista técnico mesmo, no que diz respeito à política, enfim. Continuando. Enquanto o mercado comemora os juros baixos com a queda da taxa Selic e o consequente aumento do apetite por ativos na Bolsa, que leva grandes empresas a captarem bilhões, o pequeno empresário ainda sofre de desconfiança dos bancos, que exigem garantia para empréstimos e temem um calote elevado. O risco de tudo isso? Concentração do mercado. Vejam, a gente já fica com a orelha em pé onde é que esse rapaz quer chegar. Na outra ponta, os números de falência se multiplicam, com estimativas de até 35% de bares e restaurantes tenham fechado em definitivo. Estamos falando do setor que emprega 6 milhões de pessoas, né? Aí tem um destaque. O problema, como você já deve estar cansado de saber, é que pequenas e médias empresas são grandes responsáveis pela maioria de empregos na economia. Nada menos que 52% dos empregos com carteira assinada vêm deste grupo. Alguns alertas para fazer aqui, para a gente entender. Está lá na frente para discutir um pouquinho melhor. Primeiro, essa classificação pequena e média, né? Grosso modo, quem aqui da administração sabe, fala-se em micro,
pequenas, médias e grandes empresas, né? O SEBRAE tem uma classificação que é a mais usada para essas empresas, que pode ser por número de funcionários e faturamento. Eles combinam essas duas coisas e também dividem por comércio, indústria e serviço, as áreas. Grosso modo, gente, as microempresas são aqueles, o MEI, né? Que é uma empresa de uma pessoa só. Então, a gente já fica pequenas, médias. Que classifica, essa classificação quer dizer o quê, afinal, né? O que é que ela ajuda para a gente a esclarecer? É maravilha. Ele está dizendo que as pequenas e médias geram 52% desses empregos com carteira assinada. Vocês sabem também que a maior parte dos empregos, né, no Brasil não são com carteira assinada. São empregos informais, né? Então, essa informação aqui já se encontra enviesada, mas sigamos. Quer ter uma ideia do peso que significa? Em 19, o CAGED, pequenos e microempresas, aqui ele já sai do médio e já volta para o micro. Né? Pequenas e microempresas foram responsáveis por 731 mil empregos, contra 88 mil de vagas a menos na grande e pequena. Então, o que, é que ele está colocando aqui? Pequenas e micro geram mais vagas do que grandes e médias. Fez a classificação. Mas, gente, micro não é empresa, é eupresa. É uma pessoa só. Então, o micro com o pequeno gerou mais emprego do que as grandes e as médias. Né? Mais uma informação aí para a gente juntar e avaliar depois. Né? A mera possibilidade de que boa parte delas não consiga sobreviver neste momento de crise significa um duro golpe em qualquer chance de retomarmos a normalidade nos próximos anos. A quantidade de capital desperdiçado nos pequenos negócios, que deixam de existir muito em breve, ameaça o próprio equilíbrio da economia brasileira. Neste cenário, pode haver um quadro de uma gestão excepcional, como a Renner, ou ser um varejista inovador, como a Magazine Luiza. E ainda assim, serão sentidos impactos caso milhões de brasileiros não tenham empregos para retomarem. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês, para vocês responderem internamente. Vocês acham que a genialidade da Renner, da Magazine Luiza, ou é a quantidade de capital que eles têm, né? Capital financeiro, tecnologia, pesquisa, gente, né? Então, fica aparecendo aqui, da forma que a notícia está, né? Que é uma gestão excepcional, não é o fato deles terem concentrado conhecimento, né? Capital financeiro, capital comercial, capital industrial, enfim, não é o fato deles terem concentrado uma série de coisas, né? Que a gestão é excepcional mesmo, né? E aí, uma outra questão que ele fala aqui é da quantidade de capital desperdiçado nos próximos anos. Senhores, capital desperdiçado? O que é que ocorre nesses momentos, né, de crise? Essas empresas que são potencialmente lucrativas, né? Então, vamos falar num pequeno ou médio negócio, elas são adquiridas pelas maiores, né? O movimento de acumulação e centralização é exatamente esse. Então, em momentos de crise, as empresas que são potencialmente lucrativas, elas são absorvidas, não se perdem. As empresas que fecham não são empresas capitalisticamente desenvolvidas, né? São muito mais negócios ou pequenos negócios que a família se sustenta a partir daquilo. Então, o que é que fecha, né? Qual o problema real disso? Ele continua. Se queremos falar de retomada, seja L, V, ou W, ou qualquer tecnicismo de economistas, as pequenas e médias empresas são exatamente o local por onde devemos começar a olhar. Então, ele se anuncia aqui, como a gente pode pensar aqui nos projetos políticos, né, que se colocam isso, provavelmente num cariz desenvolvimentista. Está quase terminando essa parte, para a gente ir para a parte divertida. O número preocupante da vez, além da questão da saúde pública, diz respeito a essas empresas que garantem sustento. 16 milhões de famílias, junto elas respondem por 27% da economia nacional. Passado 3 meses, desde o primeiro registro e fechamento de cidades, das 6,7 milhões de pequenas empresas que buscaram crédito para se manter, apenas 1 milhão, ou seja, 16%, conseguiram. Eu achei muito, mas beleza. Trata-se de uma luta desigual por parte do pequeno mercadinho e da farmácia da esquina contra os grandes grupos que avançam com cenário positivo para os grandes grupos. Veja bem, não estamos falando aqui de má gestão ou de empresas que não conseguem competir. O caso é de um sistema financeiro complexo, de um país repleto de informalidade e de amarras burocráticas que limitam
um acesso ao mecanismo básico na economia, o crédito. Então, para o nosso jornalista aqui, o problema foi o crédito, que o crédito não chegou. Se o crédito tivesse chegado, a coisa teria sido resolvida de outra forma, né? Vocês sabem que foi feito um repasse, né, de um valor considerável para os bancos, na expectativa que os bancos repassassem na outra ponta, para as pessoas físicas, pequeno negócio, enfim. Esse repasse não foi feito, a taxa Selic não esteve tão baixa, 2,25, e o crédito, na verdade, as taxas de juros aumentaram, os bancos dizendo, alegando que a inadimplência começou a ser maior, e os créditos, enfim, não chegaram, né, nem vão chegar. Né? E aí ele ainda situa, trata-se de uma luta desigual por parte do pequeno mercadinho da farmácia contra os meus grupos que avançam com o cenário positivo. Então, aqui tem um germe do que seria a questão, né? E a gente vai trabalhar um pouquinho melhor para entender isso aqui, né? Pela primeira vez em algumas décadas, não há nada mais desculpa para que o governo foque suas energias em grandes projetos e obras, deixando de lado o pequeno empresário. Enfim, podemos olhar para os pequenos e médios, voltou para os pequenos e médios. Centrar os esforços em garantir um ambiente saudável, sem panaceias desenvolvimentistas que não fizerem enterrar fortunas em campeões nacionais, né? Então, para ele, a questão é focar, deixa o mercado agir, né? Sem essas panaceias desenvolvimentistas, tira a burocracia do empreendedor, dá crédito para ele, que magicamente as coisas vão acontecer, né? Ele só não fala como é que vai combinar com o grande, como é que isso vai acontecer, né? Faltou esse detalhe básico, como é que o grande vai responder. Resumo, então, para a gente fechar o que é que aparece, né, nessa primeira parte. Então, segundo o nosso repórter, né, pequenas e médias empresas são responsáveis por 52% dos empregos com CTPS no Brasil, né, com carteira assinada. Se nós formos olhar o informal, o número, assim, é imenso. Micro e pequena gera 731 contra 643 mil das médias e grandes, né? Agora, mesmo com esse número tão expressivo tanto em número de empresas quanto em número de empregos, é apenas 27% da economia nacional, vejam. Então, maior parte dos trabalhos, maior parte das empresas e apenas 27%. Então, não é lá que está a concentração da produção, né? Renda 16 milhões de famílias. 16 milhões só se for das famílias que têm o negócio, né? Porque se a gente incluir as famílias que trabalham, enfim. A falência e o desemprego são crescentes, já eram, e a tendência agora é que cresçam ainda mais, né? Desemprego, vejam, desemprego principalmente naquelas estimativas burguesas de desemprego, né? Finado contínuo, gente que está procurando durante aquela semana, emprego formal, emprego informal, porque essas pessoas vão precisar ganhar a vida de alguma forma, né? Nesse sentido. Então, o que está posto aqui por esse desemprego aumenta ainda mais da precarização, de possibilidade de trabalho sem qualquer proteção, enfim. Falta crédito e oportunidade para formalizar o negócio, mas sobra burocracia. Gente, são esses os nossos gigantes. Apesar de ser uma matéria, né, uma matéria do InfoMoney, se vocês olharem... Se vocês, ou quem já conhece a temática, analisar os estudos acadêmicos, né, científicos, sobre o empreendedorismo, especificamente do brasileiro, vocês vão encontrar exatamente o que está apontado aqui na matéria do nosso amigo, como sendo o problema de por que o empreendedorismo não dá certo no Brasil. Né, que o que é que falta para o Brasil funcionar, para o Brasil dar certo. Né? Então, certamente vocês já ouviram isso. Ah, a burocracia é muito grande. Mas peraí, se a maior parte desses negócios é informal, né, e mesmo aqueles que são formalizados
Os negócios são transacionados informalmente, sem emissão de nota, tá? Então, será que realmente a burocracia é um entrave? Né? Não estou dizendo que ela não exista, né? Que a burocracia existe. Mas ela existe de forma desigual, digamos assim, dos pequenos, dos micro e pequenos, para o grande. Vocês acham que o grande tem a dificuldade que o pequeno tem para abrir, para fechar, para conseguir liberação? A gente sabe que não. Então, essa burocracia que alegam, não, ela existe, mas ela não é a causa. Né? Mesmo o Simples, a lei do Simples que foi colocada para simplificar e que realmente simplifica, né, a cobrança dos impostos, que realmente é mais barata, ela não teve impacto. Né? As pesquisas que foram feitas depois levantando, elas não tiveram o impacto que foi esperado. Por quê? Porque não é a causa. Então, não é a burocracia que é o problema. Né? Então, atribui-se a algo que existe, um problema que não é dele. Né? Então, e junto com essa questão da burocracia vem os custos trabalhistas. Né? Ah, não. Eu não ganho dinheiro porque eu tenho que pagar muito imposto trabalhista. Aí vejam, gente. Quer dizer, essas empresas, né, com esse monte de um monte de empresa que existe, né, a maior quantidade da força de trabalho do Brasil relacionada com esse pequeno negócio, e o cara não ganha dinheiro porque seu Zé quer, além do salário mínimo, quer férias 13º. Veja se isso não atrapalha o lucro de um cidadão. Né? Então, ao invés, né, de o pensamento ser, né, o de a lógica ser, eu preciso expandir, eu preciso crescer, eu preciso de condições e de apoio para que meu negócio cresça, né? Digamos assim, que meu faturamento cresça. Não, é atribuído como se o problema dos pequenos negócios fosse o salário de seu José, que é grande. Então, quer dizer que seu José ganha menos, se seu José não tiver dinheiro para sustentar a família dele, que seu José não tira férias, seu José, aí o meu negócio vai bem. Então, a culpa do meu negócio é o salário de seu José. E não o fato de eu não conseguir competir, da minha empresa não se destacar, de eu não conseguir aumentar o meu faturamento. Vocês percebem a inversão que coloca nisso? Como se o trabalhador, que é quem produz o valor, né? É quem produz o trabalho e é quem contribui, ele é colocado como se fosse o problema da empresa não prosperar. Há uma inversão, né? E agora na pandemia isso ficou muito evidente, porque sem os trabalhadores poder, né, ir para essas empresas, sem poder trabalhar, se deslocar, cadê a força empreendedora e a mudança de mindset para fazer o negócio funcionar sem a equipe? Né? Então ficou muito evidente que não é possível pensar em empresa sem colocar isso nesses termos. Então, para além dessa questão, o custo trabalhista, que para as pequenas empresas, né, sequer existe, porque a maior parte dos empregos são informais, não tem carteira assinada, então não impacta para esse grande grupo, esse imenso grupo. Quem aqui já morou no interior, conhece gente do interior, sabe que interior não se assina carteira, não. E tem mais, se fizer reclamação trabalhista, nunca mais na vida você arruma emprego. Então, quando foi feita a reforma, a contra-reforma trabalhista, gente, não sensibilizou, porque a maior parte das pessoas desse país não tem direitos trabalhistas. Então, o custo trabalhista pode existir, digamos que ele pode. Mas não é o problema também, não. Não é o problema, não é essa a questão, não é esse o ponto, né? Além de todas as implicações no que diz respeito a, que é o que a gente vai tratar aqui, do empreendedor, né, esse ainda que a gente está desmistificando, está muito mais próximo da classe trabalhadora do que da classe capitalista. A proximidade dele é mais para cá do que para lá. Ele está mais próximo, se for, sei lá, um empreendedor que tem uma pizzaria, ele está mais próximo do motoboy do que de Abilinis, né? Então, na medida em que a gente fragiliza todo o arcabouço, né, os direitos trabalhistas que foram conquistados com da classe trabalhadora, a gente está precarizando socialmente um grupo que esse parte deles integram, né? Isso também aparece de forma invertida, como se fosse um problema. Quem ganhou com reforma trabalhista, só para fazer um parênteses aqui, foram as grandes redes de supermercado e varejistas, porque, como vocês puderam observar, emprego não foi gerado.
não foi gerado. Pelo contrário, o desemprego só sobe, né? Então, a história por si só se encarrega de mostrar. Mas eu vou seguir para não ficar presa aqui. A falta de crédito, né? E para ser econômica com as palavras aqui da falta de crédito, né? Se tem um setor que entra crise, sai crise, e que não deixa de bater recorde de lucro, é banco. Vocês já repararam, né? Então, senhores, os nossos bancos, eles não precisam se, como eles dizem, se arriscar, né? Porque a rentabilidade, os negócios, a taxa, né? Não fica necessariamente afetada, né? Para que isso pudesse ser feito, né? Para que os bancos entrem, o tipo de negócio, né, que o Brasil, e aí não estou falando do indivíduo, mas que o Brasil faça, teria que ser outro. E a gente não tem condições de oferecer, né? Vejam até que, quando a gente fala das startups, né, que significam apenas 0,5% das empresas nacionais, que aí entram os investidores anjo, né, que eu chamo de investidores Lúcifer, que esses investidores anjos entram, vejam, são negócios que têm potencial de escala. São negócios que, entrando, eu vou ganhar muito mais. Não é o caso dos nossos negócios, que são negócios para subsistência. Então, essa lógica não encontra, né, as condições para que isso aconteça. Para finalizar, má gestão, a culpa é do indivíduo. E aí, isso de culpar o indivíduo está de maneira muito forte na nossa academia. Também, analisando os estudos sobre empreendedorismo, gente, fazendo uma apresentação muito rápida para vocês, enquanto que na Inglaterra, os estudos que trabalham sobre empreendedorismo são muito mais sobre o que eles chamam de ambiente empreendedor ou voltado para o pensamento, está mais ligado com a economia, o pensamento econômico e o empreendedorismo, ou seja, como é que o país está organizado, né, para desenvolver, e o papel daquele empreendedor na dinâmica econômica. Então, essa é a maior parte dos estudos na Inglaterra. Nos Estados Unidos, que já tem uma outra condição de país, né, em relação aos seus indicadores sociais, econômicos e tal, diferente da Inglaterra, o foco dos estudos, a maior parte dos estudos, já trabalham a questão da economia americana, a economia nacional, com a firma, né? Então, como é que é essa troca? Então, já não é a história econômica geral, já é a relação. Então, já há uma certa individualização dessa discussão, mas essa troca principalmente com os agentes econômicos. Lá, a maior preocupação, como vocês sabem, está ligada com aquelas empresas de garagem, né, de inovação, enfim, cujo maior representante é o Vale do Silício, mas que representa apenas uma pequena parte. Há um número também muito grande de empreendedores dentro dessa lógica americana, né, numa condição de precarização. Mas, obviamente, pelas condições ambientais, um pouco diferente do que a gente aqui no Brasil. No Brasil, a maior parte dos nossos estudos é comportamento empreendedor. Então, o que é que eu tenho que ter para ser um empreendedor? Eu tenho que ter coragem, eu tenho que correr risco. Então, pouco se discute aqui o que é que o país tem, quais são as condições, como é que tem que ser os processos. Isso não é por acaso, sabe, gente, quando isso acontece. Isso reflete a forma com que o país está organizado para acontecer. Assim, distante dessa comparação, assim, muito superficial, querer explicar o que efetivamente é, mas ela demonstra para a gente o seguinte, que o papel do empreendedorismo aqui é diferente do papel do empreendedorismo nesses outros lugares. Não que lá resolva a vida de ninguém, mas eu vou tratar especificamente do nosso aqui, Terra Brasilis. E aqui a condição é uma condição explícita de precarização, em que é atribuído ao indivíduo, e somente ao indivíduo, a responsabilidade por resolver as coisas da vida, em todos os aspectos sociais da vida. Educação, saúde, sustento, enfim. A lógica é essa. Para quem aqui nasceu aí 80, 70, vai lembrar desse rapaz aqui, né? Mr. M.
que revelava a mágica, né, dos mágicos. Sacaneou um monte de gente, né, mostrando que aqui, como é que existia por trás das mágicas, né? Nosso Mr. M é Marx, né? Mr. M de Marx. Né? Ele é que ajuda a gente, não que ele tenha todas as respostas de todas as mágicas, mas ele tem um conjunto de explicações que nos dão pistas bastante seguras de aonde ir atrás para descobrir, né? E aí, e toda a ciência seria supérflua se a forma de manifestação, a essência das coisas, coincidisse imediatamente, né? Vamos entrar agora nesse... mais profundamente nisso. Essa é a caracterização. Esses dados aqui, gente, são dados do GEM, Global Entrepreneurship Monitor, é o principal relatório do mundo de empreendedorismo, desde 2000, então tem 20 anos de pesquisa, são países do mundo inteiro, o Brasil participou de todas as edições, recentemente saiu mais uma edição, né, desse relatório, e quem quer estudar empreendedorismo tem que ter domínio de como é que esse relatório funciona, porque ele realmente é bastante completo, né, em relação aos dados, não à análise, mas em relação aos dados. Então, são dados do GEM e são dados do SEBRAE, os que eu trouxe aqui para vocês. Quem é nosso empreendedor brasileiro? 70% não tem empregados. 15% tem um. Que é a esposa, é o filho, é o sobrinho, né? 12% tem de 2 a 6. E 0,7% tem de 7 a 10. O restante que sobra tem mais do que isso. Então, gente, a maior parte do que se chama de empreendedor, né? Não é um empreendedor no sentido de empresa com gente, com funcionário e tal. A maioria dessas empresas é um trabalhador ou uma trabalhadora que precisa sobreviver, né? Todo mundo, em certa e maior medida, já refletiu sobre isso. A questão, porém, é que se a gente não colocar a classe na frente para entender as implicações disso, a gente pode acabar responsabilizando individualmente, o que é um problema de classe, certo? Então, a maior parte dessas pessoas não desenvolve, assim, não se assemelha do inovador de Schumpeter, né? Mas vamos lá, tem mais um pouquinho. 79%, em 79% dessas empresas, o faturamento é inferior a 24 mil por ano. Dá 2 mil por mês. Quer dizer que essas pessoas faturam 2 salários mínimos. Vocês lembram que eu falei, na hora que estava falando dos custos trabalhistas, que os direitos trabalhistas, né, e o salário, considerando todos o que a gente chama na administração de benefícios, né, que colocam, ele serve como um balizador da classe trabalhadora para a média dos salários. Então, observem que a média de rendimentos do conta própria, do autônomo, é semelhante aos salários mais baixos, né? Um salário mínimo, 2 salários mínimos. Então, na medida em que é enfraquecido os direitos trabalhistas, as pessoas que também terminam que vender sua força de trabalho, ainda que não na relação clássica patrão-empregado, terminam sendo afetadas por esse rebaixamento, quer queiram, quer não. Terminam sendo afetadas, porque o salário é social, né? É social. Então, a maior parte ganha até 2 salários mínimos, né? Nessa faixa, 24 mil por ano, e vejam quais são os sonhos dessas pessoas, quais são as maiores ambições, né, que elas declararam na pesquisa. Viajar pelo Brasil, não foi para a América Latina, não foi para a Europa, não. Viajar pelo Brasil, comprar imóvel, comprar um veículo. Então, vejam, são necessidades, né, ou são artigos, ou são mercadorias tidas como básicas para a sobrevivência, né? Não foi, não, eu quero ter um grande negócio e ficar milionário e tal, né? Então, mais uma vez, se aproxima muito mais, né, de uma realidade de pauperização, né, para caracterizar. Vejam, estamos falando aqui da maioria, certo? Que negócios são esses, né? O que é que eles fazem? Aí, especificamente, para tratar daquela questão da inovação, que na administração é basicamente isso o motivo de existência do empreendedorismo. O empreendedorismo existe porque precisa haver inovação, porque a inovação desenvolve a economia, né? É isso? Beleza, vamos analisar. 84% desses negócios só lançam produtos que já são conhecidos no mercado. Então, tá, sei lá. Vejam.
Aí abro uma loja de celular numa rua, daqui a pouco tem 10, né? Abro uma, sei lá, abro uma hamburgueria, começa a ficar cheio, abre 10, enfim, geralmente é assim que a gente vê. É, 90, 65% tem muitos concorrentes, 98% utilizam tecnologias disponíveis há mais de um ano, todos, né? 98, teve um que disse que não. 85% não possuem expectativa de exportar seus produtos, ou seja, a produção é para um consumo interno. Se não for local, né? É, isso é se nós pensarmos assim, do ponto de vista de crescimento do negócio, isso é um impacto, assim, isso é um limite bastante grande, né? Aí, embora no Brasil nós tenhamos um tamanho continental e um imenso mercado interno, mas beleza. 45% das empresas abrem essas empresas para gerar um próprio emprego, sem expectativa de gerar novos empregos dentro de 5 anos. Sem expectativa, gente. A gente está falando aqui de realidade, só expectativa, nem expectativa de gerar emprego as pessoas têm, né? E geralmente são negócios familiares, né? Familiares. Está envolvido o próprio emprego, mas a esposa vem trabalhar, e o filho vem trabalhar, enfim. 60% desenvolvem atividades orientadas aos consumidores finais em atividades de prestação de prestação de serviços pessoais de baixa qualificação, como a gente costuma saber também. 78% não esperam, a expectativa, gerar mais do que 5 empregos. Então, 80% já acha que nem vai acontecer, né? Então, senhores, entre o que se diz sobre o empreendedorismo e o que se vê e o que os últimos 20 anos de pesquisa têm demonstrado, é que não há uma correspondência. Isso é uma completa mágica, né? Que a gente desvenda e que a gente, assim, ó, algo muito estranho nessa história. Quais são os reais interesses de fomentar isso, né? Para que é que isso serve, afinal, já que não tem servido, né, da forma com que se coloca? 51% são dados do consumidor, 15% era o que eu queria colocar para vocês. 15% são do setor da alimentação, né? Setor da alimentação, restaurante, marmita, cupcake, tarará, tarará. Isso para os novos negócios, né? Então, a maior parte dos negócios que estavam abrindo eram ligados com alimentação. Vejam, alimentação é uma coisa que as pessoas já sabem fazer, não precisa de tecnologia, não precisa de grande investimento e tal. Você, né, foi uma atividade que já é feita, é o que dá para começar de imediato, com pouco capital, enfim. E dos estabelecidos, negócios que já têm pouco mais de 3 anos de funcionamento, 15% são especializados para construção. Então, veja, já não aparece mais aqui o restaurante. Significa dizer o setor da alimentação. Que o setor da alimentação não se sustenta. Começa, mas não se sustenta, porque a maior parte dos estabelecidos são especializados com construção. São empresas de serviço que orbitam sobre a construção civil, né? Pequenos reparos, enfim, orbitam sobre essa aqui, que é que é um grande capital que domina, né, a construção civil. E 13% são cabeleireiros, que entre os negócios que abrem também é o que mais funciona, né? Então, para finalizar dessa parte dos negócios, como vocês sabem, né, e tem alguns relatórios do Sebrae sobre isso, a maior parte dos negócios fecham as portas. A maior parte, por uma série de motivos, né, que nós sabemos aqui. Certamente não é por incompetência, como eles colocam, né, que faltou espírito empreendedor, que faltou a pessoa entender o planejamento. Abrir um negócio sem capital, sem conhecimento técnico, num ambiente de profunda competitividade, né? Cara, é milagre, né? Realmente é o herói global mesmo, porque é uma missão em glória, né? Para se colocar. É natural que feche. O nível de manipulação desses dados é tão grande, que eles modificaram a forma de fazer essa contagem, né, das empresas que fecham, para separar o micro e pequeno depois do MEI. Porque como o MEI é uma empresa, é uma eupresa, né, e nos pequenos ainda tem alguns casos que tem alguns funcionários, como nós vimos aqui, são menos, mas tem. Então, as MEI fecham muito menos. Porque se a MEI fechar, é porque a pessoa não está mais conseguindo trabalhar, porque ela vive daquele esforço dela, né? E as pequenas empresas não. Então, eles separam isso para tentar, né, dizer, ó, tá vendo que as micro não fecham, mas as pequenas estão fechando porque o empreendedor não fez o planejamento direito, porque ele não inovou na gestão e tal, né? Tem que ficar atento com essas coisas que se dizem, né? Fechando aqui essa segunda parte desse desvelamento, né?
É que a pandemia ajudou a gente a perceber, já existia antes, mas a pandemia deixa ainda mais explícito, né? Por isso que eu digo que está em debate. Porque se a gente não entrar nesse debate, eles vão tomar o discurso e vão dizer que foi de outro jeito, né? Os empreendedores seguem suas atividades de forma ainda mais precarizada, não deu para não parar. Então, gente, quem aqui na marmita continuou trabalhando, o pessoal do cupcake continuou trabalhando, quem não deu para trabalhar foi vendedor de rua. É, e aí, em casa, quem já conseguia vender pelo Instagram, continua vendendo pelo Instagram, o pessoal dos entregadores, né? E a maravilhosa paralisação de uma semana atrás, continua trabalhando. Então, essa galera não pode parar, não teve direito de parar. É porque não tem direito de parar? Porque está às margens da proteção estatal, né? Não tinha nenhuma garantia. Lembra que é para tirar a garantia? Que trabalhador não precisa disso, que é cada um por si? Se é cada um por si, se vire. E a maior parte das atividades são informais, exatamente dentro dessa lógica, né? Então, o auxílio que veio, o auxílio para os informais, como vocês puderam observar, foi uma lambança completa. É importante, né, nesse momento, políticas que ajudem, tá, mas ela é completamente insuficiente para mexer no problema, né? Filas enormes, uma quantidade de gente que não era para ter sido aprovada e foi aprovada, né? E os informais permanecem numa situação igual ou pior, porque além de dependerem apenas de si próprio para trabalhar, não tem qualquer auxílio ou assim, dificuldade de conseguir qualquer auxílio, né? Então, isso escancara a situação de precarização, né? Que eles estão submetidos. Já aqueles empreendedores, e aqui tem os parênteses, porque é para sinalizar aqueles que têm alguns empregados, né? Com poucos empregados, mas tem empregados, né? Então, a gente já está falando aí, dentro da literatura marxiana, que a gente poderia aproximar mais de uma pequena burguesia, né? Que tem ali um capital, um pequeno capital, mas não é um capital que possibilite que ele faça 3 meses fechado e o negócio sobreviva. Por quê? Porque ainda que haja um dinamismo com funcionários, então, se há um dinamismo com funcionários, há aí uma exploração do trabalho, né? E há um rendimento no final, há, digamos assim, até um lucro que pode ser gerado no final, mas esse lucro só é suficiente para a renda desse pequeno capitalista, né? Então, ele não consegue acumular. Se ele não consegue acumular, ele não é capitalista. E capital é valor que se valoriza. Então, é dinheiro conseguindo se multiplicar e virando mais dinheiro, e virando mais dinheiro, e virando mais dinheiro. Se esse movimento não acontece, ele não é um capitalista, né? O que não quer dizer que não haja exploração do trabalho, uma relação de exploração, de precarização, enfim, né? Então, esses pequenos empreendedores, né, esse pequeno capital, que se a gente quiser chamar assim, nessa pequena burguesia, ou esses trabalhadores que exploram os trabalhadores, né, considerando que eles estão mais perto daqui do que de lá, muitos deles vão fechar as portas, né, e também sem qualquer ajuda do que eles mesmos colocam como empecilho, o Estado. O Estado não é empecilho, e agora? O Estado tem que voltar? Né? Então, algo de errado nessa história. A pandemia mostrou para a gente também que o digital não é mais uma opção. Eu coloco o digital aqui no mais opção para retratar, para deixar claro que o nosso atraso tecnológico, né, no que diz respeito ao desenvolvimento próprio do país, em todas as áreas que vocês possam pensar, na saúde, na indústria, não sei, enfim, o nosso atraso, ele cobra, cedo ou tarde, ele cobra a conta, né? Como é que a gente vive num país que tanta gente morre de dengue e a gente não tem uma vacina para dengue, sabe? Ou como é que a gente... A maioria da gente, as universidades estão paradas, obviamente, por uma questão de pandemia, não tem como, a gente não resolveu o problema ainda da maior parte dos estudantes não terem acesso à internet. Então, a gente ainda é muito, muito, muito atrasado, né? Piorou muito. Eu vou indicar para vocês aqui umas pesquisas recentes que têm saído pelo IPEA, demonstrando quanto que os investimentos em inovação e tecnologia reduziram,
né, nos últimos anos. Então, a gente não concorre. Fala-se muito em indústria 4.0, que vai mudar a vida, que vai fazer e vai acontecer. Senhores, a gente não faz isso, né? A gente consome isso. Se a gente é consumidor disso, a gente tem que gastar para ter, a gente não produz, a gente não vai ganhar com isso, a gente vai perder com isso, né? E isso tem sido celebrado, né? Como se nós estivéssemos promovendo essa transformação e não sendo parte do que vai sustentar ela, né? No sentido de o que vai rentabilizar. Então, é preciso a gente atentar para isso, né? O atraso tecnológico, o preço que ele vai cobrar para a gente, né? E como as micro e pequenas não são o foco para esse emprego, para esse governo especificamente, não sei se para os outros foi também não, mas vou me deter apenas nesse, né? Obviamente, porque se a gente está falando de micro e pequenos, a gente teria que estar falando de classe trabalhadora, político para a classe trabalhadora. Tudo que vem sendo feito desde então é destruir, desfazer e contrarrestar aquilo que tem sido... aquilo que foi conquistado pela trabalhadora, nesse sentido que eu estou colocando. Então, esse governo, por sua vinculação liberal, né? Utopicamente liberal. Utopicamente liberal em que medida? Porque agora com a pandemia teve que voltar atrás de um monte de coisa que disse que não fazia, né? Não faz porque o capital, os senhores, precisa do Estado. Cedo ou tarde precisa do Estado. Então, né? Os micro e pequenos, isso significaria dizer que teria que ter um governo que tivesse disposto a combater as desigualdades e brigar com o grande capital em atenção à classe trabalhadora, né? Então, teria que ser mais um pouco disso. Como eu falei para vocês, a gente é Terra Brasilis. E essa decisão não depende só da gente, da nossa força de vontade política, né? Depende de uma conjuntura mundial em que o nosso mercado aqui está vinculado aos mercados do mundo inteiro e o papel que a gente executa no mundo, o papel que a gente desempenha no mundo, certo? Então, não é simplesmente uma questão de vontade política. Tá certo que, vamos combinar, que atualmente tá complicado, né? Eu não digo que não pode ficar pior, tudo pode ficar pior, mas dá para ficar bem melhor, né? Muito melhor, né? Em cima disso que a gente tem que olhar, que a gente tem que atuar, né? Algo errado no rei dos valentes Quixotes. Impulsionadores da economia que, com sua bravura, subjugam todas as adversidades. Tem algo de estranho na história, né? E eu trouxe os números para vocês para mostrar que a realidade do qual, né, essas pessoas colocam como sendo empreendedores, na verdade, a gente está falando da classe trabalhadora desenvolvendo atividades, né, uma atividade produtiva, numa relação diferente da relação clássica do capitalismo, relação patrão-empregado. Estamos desenvolvendo outros tipos de relações de trabalho que nem por conta disso elas estão afastadas de relações capitalistas. Querem ver um exemplo? Qual é o negócio hoje em dia que não tem uma maquininha? Aquelas maquininhas. Essa semana eu vi um comercial na televisão, que é uma máquina que ela, tipo, fez um funk, focando no autônomo. Quem diria, né? Porque eu trabalhei em banco também, né? Eu tinha essa mácula na minha história. No início dos anos 2000... para ter uma máquina de cartão de crédito, era tanto do documento que a pessoa precisava levar. Hoje em dia, não. Qualquer pessoa que tenha um... Porque é um negócio cujo risco é muito baixo. E a taxa é ótima. Imagine que tudo que a pessoa vender, a grande companhia lá, o banqueiro, vai levar 4% para ele. Tudo que a pessoa vender. Se ele tirar isso de um autônomo é pouco, mas se são 16 milhões no Brasil hoje, em torno de 50 milhões de pessoas com pequenos negócios, se todo dia ele tirar R$3 desse, veja aí, dá 150 milhões no dia. É um negócio fantástico. Percebem? Então, mesmo o que está fora, que não está numa relação capitalista clássica, mas não está distante do capital. O salão de beleza vende produtos de quem? Quem é que faz produtos de beleza? A indústria cosmética. A indústria cosmética, no Brasil, é uma das maiores do mundo.
Quem não conhece a Avon? É americana, mas está aqui. Quem não conhece a Natura? Né? É, restaurantes, comida, alimentação, rede de supermercados. Então, vejam, a gente não fica fora da relação capitalista, é só uma relação diferente, né? E essa caracterização diferenciada que é dada do empreendedor, ela compromete que a gente enxergue essa realidade, ela não possibilita que a gente enxergue, né? Enquanto que o empreendedor inovador clássico da literatura, né, o schumpeteriano, ele não se cria aqui. Não se cria porque o país não tem condições para isso. E não tem condições para isso não por uma questão de falta de vontade política, mas porque depende, imagine, o que a gente precisaria ter de tecnologia, investimento e tal, para competir com os dois países que eu citei aqui, por exemplo, os Estados Unidos e a Inglaterra. Será que eles assistiriam tudo assim, tranquilamente, passivamente? Percebem? A competição é mundial. Não vou poder colocar mais, porque meu tempo está quase no fim aqui. Eu queria abrir para vocês para falarem também. Vou me encaminhar aqui para a gente fazer algumas amarrações. Eu vi essa matéria e eu fiquei assim, chocada. Eu trouxe para vocês se chocarem comigo. É, a Exame, que está aqui no lado esquerdo, o monitor, é 2015. Do lado direito é 2020. Tem um instituto de pesquisa chamado Locomotiva, que faz uma série de junto com o Data Favela, né, umas pesquisas sobre como se fosse um censo das favelas. E eles perceberam, né, mediram, na verdade, que em 2015 as favelas já tiveram uma produção de 68 bi por ano, né, de movimentação. Em 2020, gente, 120. Então, quase que dobrou, né? Sim, é sintomático, porque... Espera aí que eu vou trazer a matéria, fica mais fácil para vocês entenderem onde é que a gente vai chegar. Isso aqui é a matéria, é como discute aqui como é que aparece na matéria, certo? O levantamento revela, expectativas, o levantamento revela que os moradores estão otimistas com suas vidas pessoais para o ano 2020, né? Os moradores da favela. 80% estão otimistas com a vida financeira, 80% com a saúde, 84% com a vida familiar, 76% com a vida profissional, 72% com a vida amorosa e 71% com a vida física. Gente, do jeito que está aqui, o que a gente está fazendo nos bares, né? No entanto, segundo os dados, eles têm uma visão pessimista com o país quando considera a dimensão política. 43% responderam que o governo brasileiro vai piorar, 39% acreditam que a segurança pública vai piorar e 38% avaliam que a saúde pública também vai piorar. Vejam o descolamento. Minha vida está ótima, o país está desgraça, mas minha vida está ótima, né? Então, não há uma relação, né? É como se não tivesse separado, né, a vida da minha vida pessoal, né? Como se as coisas não tivessem interligadas e a minha vida financeira, por exemplo, não dependesse do país, né? De acordo com o estudo, se preparem. De acordo com o estudo, o otimismo dos moradores da favela com suas vidas pode ser explicado pela crença no seu esforço pessoal, chamando para si a responsabilidade. 64% dos entrevistados acham que depende de si fazer a vida melhorar. Os 13% atribuem a Deus, fé ou a igreja, a contribuição para a melhoria de vida. 10% atribuem à família. Apenas 5% responderam que o governo federal e o presidente podem contribuir para a vida melhorar e 1% atribuir a responsabilidade ao prefeito de sua cidade, né? Isso aqui foi o Instituto de Pesquisa, viu, que fez essa matéria aqui, né? Então, primeira coisa, que, gente, o esforço pessoal. Então, o país está uma... Né, vejam aqui chega o descrédito, né, não apenas, vejam, não apenas no governo, né, não apenas no Estado, mas mesmo em possibilidades coletivas, né, de enfrentamento, né, o próprio senso comunitário, de sociedade, ou de movimento, ou de partido, enfim, qualquer outra coisa que não seja apenas a esfera individual e, por outro lado, em contrapartida, em oposição ao governo, né? Para além disso, né, como eu expliquei para vocês que tem sido a lógica do empreendedorismo aqui, o empreendedorismo é você por si próprio. O Estado não vai lhe dar,
o mundo não vai cooperar com você, é todos contra todos, então se empenhe, faça o seu melhor, porque só assim você vai melhorar de vida. Então, os problemas que existem são colocados, né, num mundo fora de você, que você não tem nada com eles, e que faça o seu, porque os problemas do mundo você não vai poder se modificar, né? E ele termina com a seguinte frase, assim, assustadora, né? Os favelados são empreendedores natos. Essa pesquisa só comprova isso. É preciso que a sociedade reconheça a potência desses territórios e cada vez mais gere oportunidades para seus moradores desenvolverem suas habilidades e criatividade. De Celso Açaíde, CEO, hein, gente? Da Favela Holding e fundador do Data Favela. Então, a gente vê, assim, né, numa comunidade em que, na condição de precarização, enfim, que a coisa acontece, como é que o discurso do empreendedorismo cola, né? Como é que ele encontra adesão diante das necessidades que estão postas, né, para aquelas comunidades. E eu trouxe para vocês o caso de Gilson Rodrigues. Eu não sei se vocês já ouviram falar dele, né? Ele se apresenta como empreendedor social, consultor e líder comunitário. Ele é líder de um movimento chamado G10 Favela, que a ideia foi comparar com o G20 lá da Europa, né? Então, são 10 favelas espalhadas no Brasil que movimentam bilhões, como a gente mesmo coloca, né? Como eles mesmo colocam, que é o título da palestra dele, Favela da Bilhão, Favela é Bilhão. E, vejam, é um mercado, é um nicho. Um mercado que não estava sendo explorado devidamente por uma... Ah, não, porque... Então, tem uma série de oportunidades. Por exemplo, o Gilson, nessa palestra aí, ele disse que a ambulância não sobe para pegar as pessoas. Bom, se a ambulância não sobe, o que é que um empreendedor pode fazer? Ele pode criar um negócio, cobrar R$2 por cada morador. Então, cobra R$2 para cada morador e contrata a ambulância particular para fazer o atendimento. Veja que negócio inovador, né? SUS, né? Enfim. Então, esse tipo de negócio, né? E veja que, e ele diz assim, veja que legal. Ainda é possível contratar pessoas com... Não é com salário de R$1.000 e R$2.000, não. É com salário bom. Porque vai contratar o médico e vai contratar a enfermeira, né? Então, ele coloca dessa forma. Vejam, não estou querendo menosprezar o que é genuíno, o desejo e a vontade da comunidade de melhorar as condições de vida. Isso é legítimo, isso precisa ser feito. A questão aqui que eu estou colocando em xeque é o meio para que isso seja feito. Entender que por meio de relações baseadas em exploração de trabalho ou em não cobrar, não atuar politicamente, que vai ser resolvido o problema. No máximo, o problema vai ser adiado na melhor das situações, porque a crise uma hora chega, né? E, assim, é bem triste dizer, nessa palestra aqui mesmo do Gilson, tinha poucos dias que tinha acontecido, Gilson é lá de Paraisópolis, gente, que tinha acontecido aquele massacre em Paraisópolis. Vocês percebem? Então, não, tipo assim, o problema que é colocado lá, para além do massacre, e que ele diz que não há justificativa, é que atrapalha os negócios, porque fica pensando que Paraisópolis é só... Não entende que a violência que está posta, que as relações de precarização, que o fato da existência da favela, tudo isso, na verdade, não está... A favela faz parte dessa sociedade, faz parte desse mundo. Isso não está fora, isso não é alheio, né? Então, na medida em que a gente reproduz as relações que produzem isso, a gente está trazendo isso, em certa medida, para dentro da favela, entendeu? Então, o problema não é querer melhorar, é legítimo. É legítimo buscar essa melhora. O que eu estou tensionando aqui é acreditar que é o empreendedorismo que vai conseguir fazer isso, né? Eu trouxe uma fala aqui do Gilson para a gente perceber um pouquinho como é que isso se coloca. Estou me encaminhando para o fim, tá, gente? É uma fala do Gilson. Ele diz o seguinte: minha família mora há 60 anos em Paraisópolis. E quando a gente veio da Bahia para cá, a gente tinha um sonho de ficar rico, cuidar da educação dos filhos. A gente chegou aqui e viu que não era bem assim, né?
O fato é que a gente nunca sonhou em morar em favela. Ninguém sonha em morar numa área de risco, em cima de córrego, passar dificuldade na enchente ou coisas desse tipo. A gente sonha em morar em bairro, em ser feliz, estar tranquilo, poder prosperar e ficar rico. Como todo mundo, né? Todo mundo quer ganhar dinheiro para prosperar, dar educação para os filhos. Eu fiquei, assim, profundamente sensibilizada com a fala de Gilson, né? Porque ele rapidamente, no início dessa apresentação, ele conta como é que Paraisópolis surgiu, né? Ali do lado de Morumbi, lá em São Paulo, do Morumbi, um bairro chique, né? E era um terreno que era privado, e como era privado, o Estado não podia entrar para cuidar porque era privado. E acabou ficando largado, as pessoas começaram a invadir, né? Vejam, a ocupar. E veio Paraisópolis. Gilson, não se pergunta, né? Por que as favelas existem? Gilson não questiona. Por que é que 60 anos depois, Paraisópolis ainda não está integrado com a cidade? Gilson não se pergunta por que é que ele teve que sair da Bahia para ir se lascar em São Paulo? Gilson não se pergunta por que é que ele tem que ser prosperar e ficar rico? Por que é que a gente tem que pensar? Gilson não se pergunta por que é que ele tem que ir para São Paulo para dar educação para os filhos? Né? O que é que eu estou querendo dizer para vocês? O problema aqui não é Gilson e a necessidade objetiva, imediata dele. O problema aqui é a gente não enxergar, né, por entender sempre nessa realidade imediata, que socialmente as relações que a gente desenvolve, né, por serem relações de exploração, por serem relações contraditórias, elas propiciam que exista Paraisópolis. Elas propiciam que as pessoas tenham que sair de suas terras, elas propiciam que a educação seja apenas para alguns, né? E elas ensejam a individualidade, né? O senso de não, sou eu que vou resolver, né? Deixa o governo para lá, deixa a luta para lá, deixa a política para lá, que a gente aqui quer saber ganhar dinheiro para prosperar e ficar rico, percebem? A distância que isso coloca em relação às realidades materiais, né? Então, esse caso de Paraisópolis é emblemático, tem sido... É uma integração, né, gente? O capital, ele avança, né? Nada fica de fora. Então, é um grande mercado. Um mercado com 120 bilhões, não dá para ganhar dinheiro lá? Claro que dá. A questão é que essa forma de ganhar dinheiro, ao invés de resolver os problemas socioeconômicos que ele gerou, intensificam. Essa é a grande questão, certo? Porque é um tipo de relação em que o pressuposto para que ela se efetive é a exploração. Alguém tem que perder, né? Alguém, na medida em que alguém acumula, né, mais valor, a exploração, alguém na outra ponta vai ter que ter perdido isso, né? Vai ter que ser reduzido. É miséria de um lado e riqueza de outro, é assim que funciona, né? A existência de favelas, a imigração, são só reflexos, né, dessas coisas. Então, uma série de como é que chama isso? Cartoon? Meme? Sei lá. Que tem saído nos últimos dias e que eu acho que ajudam a gente a refletir e que me parece que parte da classe trabalhadora começou a entender como é que isso funciona, né? Acho que a gente tem que fazer também esse movimento. Que é insuficiente a gente separar empreendedorismo e empreendedorismo precarizado, né? Gente, empreendedorismo precarizado a gente tem que chamar pelo nome que é. É classe trabalhadora, é trabalho, é força de trabalho, é reprodução de existência, né? Deixa empreendedorismo para, sabe, para o teatro, para a representação. Vamos entender as coisas a partir de sua realidade material, né? E desmistificar um pouco do que se esconde, me parece que a classe trabalhadora começou a ver isso, né? Então, só depende de você, todo mundo acorrentado, né? Oportunidade. Como é que dá para falar em oportunidade num cenário desses, né? Com esse tipo de relações de trabalho que a gente tem? Oportunidade de quê? Oportunidade de pagar as contas, né? De continuar comendo, de tentar com o que dá melhorar de vida. Aqui eu acho interessante para ilustrar a relação entre os empreendedores e a chamada classe média, né? São as fatias
menos pauperizados da classe trabalhadora, né, que boa parte das pessoas com quem a gente convive fazem parte, né, o outro chamando o pobre do entregador de irresponsável, né, irresponsável tem que ficar em casa, para ele não é opção, né? Ele precisa ir, a gente precisa entender que existem relações precarizadas, a gente precisa que elas existem, que elas estão postas, que elas vão aumentar, e se a gente não entender que elas existem, para que a gente possa efetivamente pensar em como é que a gente vai fazer isso, essas pessoas podem vir achar que o empreendedorismo vai salvar a vida delas, né, e não intensificar a situação em que elas estão. Né? Você não dorme sabendo quem é seu próprio patrão? Ele responde, eu não durmo. Né? Eu acho que quem aqui tem algum conhecido, amigo, sempre tem alguém na família que tem algum negócio próprio, né? Sabe que quem tem negócio trabalha que sua bexiga, não trabalha menos não, trabalha tanto ou mais, né? Porque é isso, não dá para descansar, não dá para dormir, não tem férias, então há uma glamourização do sofrimento, né? E, então, não é uma condição melhor, né? A única coisa boa e que realmente vamos combinar que é ótima é não ter patrão, isso é legal. Mas não tem um patrão físico, porque há um patrão. Qual patrão que há na história? A primeira é a necessidade que você tem de ganhar a sua própria existência, né? Primeiro é isso. E depois, se a sua relação, se o seu negócio, o seu trabalho não tiver capitalisticamente envolvido, é muito difícil que... Né? Se você não tiver uma maquininha, se você não vender pelo Uber, se você não... Enfim, se você não se envolver com o modo capitalista de produção, você fica fora. Né? Aqui, vejam, aqui parece que é como se fosse assim, a consciência começa... Né, ou a realidade começa a bater na porta e exigir uma resposta. Greve? Desde quando empreendedor faz greve? Né? Responder que vocês inventaram o trabalho, que trabalho em precarizado é empreendedorismo. É isso, gente. Então, é isso que a gente tem que entender, né? E tá colocado aqui com os entregadores, mas vejam, o que os entregadores, boa parte das entregas que eles fazem, são de pequenos negócios, micronegócios. Então, o dono do aplicativo, ele ganha de duas pontas. De dois trabalhadores precarizados. Ele ganha da ponta do entregador e ganha da ponta outra do serviço de alimentação, que são a maior parte desses negócios. Dessas empresas. Percebem a relação disso? Que a gente precisa deixar as claras, né? Para finalizar, eu estou fechando mesmo, viu, Aline, aqui. Para sintetizar um pouco do que foi colocado, né? É um trecho que tá na minha tese, né? Foi sobre isso. A tese vai sair em livro, está no prelo para sair pela Almedina, deve sair no final desse ano, né? E eu continuo pesquisando na área, porque na tese só deu para chegar até um, vocês sabem, né? Tese, pouco tempo, a gente tem que correr, só deu para chegar até uma parte da pesquisa, então a pesquisa segue. Mas uma conclusão tem lá só para a gente refletir sobre o que tem aqui, né? Então, a prática empreendedora. Prática empreendedora aqui, vejamos, não como um empreendedorismo representado como ideologia. Prática empreendedora, estou discutindo aqui as condições reais sobre o que o trabalho tem acontecido, né? Ele arrefece a luta de classe à medida em que não há disputa, né? Eu me viro e eu não preciso contar, eu não preciso disputar, eu não preciso, né? Arrefece a luta de classe, mas não apenas. A ideologia, como a gente viu, mas não apenas. Ela precariza e pauperiza, mas não apenas, né? Ela está posta para a gente. Num país com volume tão expressivo de exército de reserva, gente, numa simplificação muito grosseira, é um imenso contingente de trabalhadores que não estão conseguindo vender sua força de trabalho, né? Só para vocês terem uma noção, assim, passa para simplificar. Num país com um volume tão expressivo de exército de reserva, ser empreendedor aparece como uma alternativa moralmente mais aceitável. Embora na prática a contingência imediata afaste a possibilidade de um horizonte de transformação real, pois a prática empreendedora no Brasil se relaciona, em maior medida, como uma opção, muitas vezes a única, para um enorme contingente de trabalhadores possa se sustentar. Né? Então, a situação é essa, e as pessoas precisam pagar as contas. A questão é que essa condição para que as pessoas paguem a conta se dá em volta numa ideologia, né, que causa uma apoliticidade, né? Que obstaculiza a consciência de classe dessas pessoas se verem como trabalhadores e trabalhadoras, né? Então, desse modo, a prática empreendedora é um caminho para aumentar a papelização da classe trabalhadora,
contribuir com o ciclo do capital e também para reduzir o papel do Estado. Então, ela tem esses três papéis, digamos assim, centrais, coisas que podem ser desdobradas depois, né? Quem são os moinhos de vento, então? Né, que pensou que eram gigantes, naquelas causas lá, o que é que efetivamente não deixa que o empreendedorismo exista, né? Primeiro, as relações capitalistas de produção mediadas pelo Estado, né? O Estado, vocês sabem, em última medida atende o grande capital, os bancos receberam auxílio, as grandes empresas receberam auxílio, os pequenos empreendedores, não. O atual estágio de desenvolvimento das forças produtivas, e entra aí toda a discussão da tecnologia, da ciência, dos baixíssimos níveis de educação e dos ataques paulatinos da educação que a gente tem visto, né? E, por fim, o caráter dependente da economia nacional, da economia brasileira, né? O Terra Brasilis, por conta do seu próprio dinamismo interno em relação com os outros países do mundo, se coloca como um desafio, né, nosso enquanto país, de como é que vai ser nossa relação com o mundo diante dessa nova revolução tecnológica que se anuncia no horizonte, né, é algo para a gente refletir, né. Aí, o meu post favorito do Breck, né, está aqui simbolizando, né, o grande capital, né, iFood, Uber Eats, Rappi. Pega leve, empreendedor. E aí a galera está aqui embaixo, empreendedor é o, né, cobras e lagartos. E vejam, o que eles pedem aqui, eles estão nem pedindo a revolução, estão só pedindo direito trabalhista, né? Aqui é CLT, melhores condições de trabalho, aumentar a taxa de frete, né? A gente tem que começar os enfrentamentos por algum lugar, né? A gente tem que começar a compreender a situação por algum lugar. Então, para eles, nesse primeiro momento, o que é necessário, o que é urgente e imediato, é a melhoria das condições de trabalho e de vida, né? E finalizar com Marx, né? Precarizados do mundo, correndo o risco de me repetir, univos, no sentido de que somos uma classe, né? Estamos dentro das mesmas condições de vida, ainda que com diferenças relevantes, né? No que diz respeito às frações de classe, mas o movimento de precarização, ele não coloca ninguém da classe da trabalhadora fora, não. Ele é geral, ele pega todo mundo. Em maior ou menor impacto, né? Pega todo mundo, a gente tem que se entender enquanto classe. Aline, eu passei, não sei se eu passei um pouquinho aqui, me desculpe, mas vamos lá. Sem problema, Jana. Eu, mais uma vez, acho ótimo. Eu sempre gosto de te ouvir falar. E você foi falando, eu fui anotando aqui, inclusive, vários insights, né, que eu tive a partir da sua fala. E antes de ir para as perguntas, eu só queria destacar duas coisas que eu achei bem interessante. Uma foi no início da tua fala, que tu pergunta, a gente está falando de empreendedorismo, empreendedorismo para quem, né? E aí eu me lembrei de quando a gente está nas aulas de administração ensinando sobre... empreendedorismo por necessidade ou por oportunidade. E aí, assim, o que é realmente esse empreendedorismo por oportunidade, por necessidade? Para quem, né? Para quem se está fazendo isso, né? E aí a gente volta naquela questão da aparência e da essência para tentar entender isso aqui. E eu tinha uma outra observação que eu coloquei aqui, para os alunos de administração, que a gente passa o tempo inteiro no curso de administração ouvindo sobre as benesses do empreendedorismo, como o empreendedorismo é um salvador de vidas, assim, ninguém está aqui dizendo que você não pode empreender, não. Você pode empreender, pode, você pode sair no curso, durante o curso, você pode fazer. A ideia é que, até porque você precisa reproduzir sua existência, você precisa continuar vivendo. Então, assim, ninguém aqui está falando, olha, não vai empreender, mas sim tenha consciência do que você está fazendo, a partir de onde você está falando, qual é a sua classe, a que classe você realmente pertence, que foi isso que você tinha explanado, né? Que os empreendedores, no caso do Brasil, eles estão muito mais próximos da classe trabalhadora do que da classe capitalista. Então, é importante, é interessante para que esses alunos tenham, não só eles, né, todos, tenham essa conscientização. A gente tem aqui algumas perguntas. Ah, antes disso, gente, pode colocar o nome no chat, tá? Para a gente contabilizar a presença. Pode colocar o nome completo.
Eu vou começar com uma pergunta que não foi do chat, que chegou por e-mail, porque é da Deisiane. É, ela mandou a pergunta por e-mail porque ela não conseguiu... Ela excedeu os caracteres do chat, então ela mandou por e-mail. Ela fala assim... Deixa eu voltar aqui para ver as outras perguntas já. Professora, associando... de que aqui no Brasil o empreendedorismo possui em alguma medida correspondência com a precarização do trabalho, com a qual concordo plenamente, compartilho uma questão que muito me incomoda. A motivação ao empreendedorismo por sobrevivência. Essa é a inquietação dela. Aí ela vai e continua. Isto é, nem sempre o empreendimento é vinculado a uma ação profissional formalizada e, muitas vezes, possui pouca ou nenhuma orientação de gestão. Considerando isso e pensando também na posição das mulheres nesse cenário, percebo quanto seus empreendimentos nas condições supracitadas derivam de condições ainda mais precárias, sobretudo por causa da discussão acerca da ocupação das mulheres no mercado de trabalho. Eu gostaria de ouvi-la sobre isso. Se puder comentar, por favor, muito obrigada, um abraço. Essa foi a Deisiane. Então, muito ela bom. Quer... Essa colocação, seu posicionamento sobre o que você acha das mulheres e a questão do empreendedorismo feminino, né? Você quer que eu leia as outras ou quer partir logo dessa e depois a gente vai colocando as demais? Eu vou falar essa porque ela veio, né? Veio separada no e-mail também, porque para comemorar, para comentar rapidamente a oportunidade de necessidade que tu pontuou, né? Então, primeiro de oportunidade e necessidade. A pesquisa de oportunidade e necessidade, né, que o GEM é um dos principais a fazer esse questionamento, vejam, ele vai e pergunta para a pessoa como foi que ela abriu o negócio. Então, não há um estudo para saber se foi desenvolvido, se foi uma pesquisa, se tem capital. Assim, Aline, o negócio que você abriu, foi oportunidade ou foi necessidade? Como é que você responde, né? Não, foi uma oportunidade, super, eu estava já querendo, e aí eu perdi emprego, e aí, pô, foi a hora, sabe? Então, primeira coisa, o enviesamento começa na própria forma com que, da metodologia da pesquisa com que ela é realizada. E para além disso, quando a gente observa as condições, né, para que efetivamente se desenvolva, gente, nosso nível educacional é baixíssimo, nosso nível de pesquisa tecnológica é baixíssimo, o nível de capital que é empregado é baixíssimo. Então, não é possível falar em oportunidade no Brasil, né? Dentro desses termos, o que existe, então, que fala-se de oportunidade é um eufemismo. Não é real, não é real, né? Não corresponde ao que efetivamente acontece, não é possível falar em oportunidade. Não é por acaso, startups, empresas de alto de crescimento acelerado, são 0,5, são pouquíssimas, né, que são desenvolvidas aqui. E no andar da carruagem, com os ataques à educação, com os ataques à tecnologia e com as diretrizes do FINEP de hoje em dia, isso vai ficar pior. Não tem como melhorar da forma que está hoje em dia, né? Então, é uma falácia. Empreende-se aqui porque se precisa, e o que diferencia isso é o tamanho do capital que está envolvido nisso, do capital inicial. Pega dinheiro com o vizinho, pega dinheiro com o cunhado, pega dinheiro com tal, pega o FGTS, pega no cartão de crédito. Isso é o tamanho, né? Então, a ousadia é do tamanho do caixa que você tem para mobilizar o negócio. A oportunidade é essa, né? E a formulação de Deisiane, assim, é excelente, né? Real, e que vai ficar ainda mais evidente. Dentro da pesquisa de empreendedorismo, a precarização, né, e as minorias de modo geral, eles entendem e chamam isso como empreendedorismo social, né? E aí com desdobramentos, aí vem o empreendedorismo negro, o empreendedorismo feminino, o empreendedorismo, enfim, todas as vertentes que tem das minorias, vocês imaginem que tem um empreendedorismo correspondente, né? A defesa é que seria uma forma de incluir essas pessoas que o mercado de trabalho não conseguia absorver para que elas possam participar economicamente do país, né? E ainda assim, ter renda aí, né, e sustentar sua família. No caso das mulheres, além disso, eles dizem o seguinte, que como a mulher, ela geralmente é quem tem a responsabilidade pelo cuidado da casa e com os filhos, né, o trabalho reprodutivo, é bom demais o empreendedorismo, porque ela não precisa nem sair de casa para, né, muitas vezes, para
Então, gente, o que que acontece? Nesses no empreendedorismo social, que o Gilson lá da palestra do G Favelas, que eu não sei se vocês observaram, que foi a Globo que transmitiu. Uhum, né? Eu vi a Globo. Né? Imagine a Globo como ela ajuda, né? Os pobres. Vocês sabem que a Globo adora ajudar os pobres, né, gente? Então, ele faz questão de dizer que é empreendedorismo social. Ele faz questão de dizer, não, isso aqui é business, é negócio. Isso aqui, então ele se descola um pouco, porque o empreendedorismo social ficou, na verdade, né, tem algumas pesquisas, inclusive pesquisas que eu posso encaminhar para vocês de internacionais, né, sobre o assunto, que é um meio de precarizar ainda mais essas pessoas que não estão no mercado de trabalho. Paga-se menos para elas têm condições de trabalho inferiores às outras pessoas. Elas terminam, na verdade, quando eu falei aquele rebaixamento, né, dos salários, rebaixando ainda mais aqueles salários que já são baixos. Então, a inclusão que se diz, né, e quando ele fala do social, né, mais uma vez, por não ser colocado, né, no âmbito dessa crítica, de desvelar o que efetivamente ele tenta esconder, ele termina por reafirmar a condição de precarização. Então, isso se coloca para o empreendedorismo feminino, se coloca para o empreendedorismo negro, para essas esferas, né? Tem uma questão delicada em um limiar, que é, bem, se não for o empreendedorismo, como é que essas pessoas vão poder fazer para se sustentar, né? Porque elas vão precisar se sustentar. E eu penso que uma das saídas para isso é que a gente tem que voltar a pensar coletivamente. A gente tem que voltar a pensar enquanto grupo, né? Procurar saídas que não necessariamente vão passar por relações de exploração, com relações. Vamos pensar em autogestão, de trabalho autogestionado, vamos pensar em formas que se coloquem como para o bem do grupo, sabe? Então, deixar de pensar apenas, de procurar soluções individuais para o que é um problema coletivo, né? Eu acho que passa por aí. Vai lá, Aline. Eu anotei aqui, tem uma que eu não sei se é necessariamente uma pergunta, que é a do Jean, mas acho que vale a pena ser exposta. Ele fala que queria entender o que é que se classifica como burocracia. Parece uma grande falácia, especialmente quando a lei da liberdade econômica mudou muitas coisas nesse assunto. Pois é. Posso ir colocando as outras? Vai lá, coloca. A Joana, ela colocou que a renda do empreendedor, empreendedora, é da classe trabalhadora. Acho que não é uma pergunta necessariamente, é só Acerta. um comentário. Mas a mentalidade defendida é a de capitalista, né? E isso é importante para sustentar a viabilidade do empreendedorismo. Total, total. Concordo, Joana. Depois vem, cadê Alex? Vem o Alexandre falando que o discurso empreendedor, como se apresenta no Brasil e considerando a pejotização dos trabalhadores, se apresentaria como uma espécie de estágio seguinte ao toyotismo? Legal. Alexandre, né? Depois disso vem o Mauro. Aliás, antes do Mauro, tem mais alguém aqui. Tem Thaís e tem Alexandre, que eu já falei. Tem o Alex falando que ele viu na mídia, né, que os bancos eles estão querendo se aproveitar do Covid para lucrarem mais com os juros Sim, abusivos. as taxas aumentaram. É aquela coisa, né? Não, você pode pagar daqui a tantos meses, Uhum. mas. Mas o juro tá lá, firme e forte. E aí a Thaís, ela falou que ela gostaria de saber mais sobre a culpabilização dos Total. trabalhadores, principalmente quando o empreendimento ele não dá certo. É aquilo que você falou, né? Que culpabiliza o trabalhador, os custos de trabalho, enfim. Beleza, vamos lá. Tem mais pergunta? Quer ir Mas respondendo vamos ou colocando? deixar essas, que aí depois, se Certo. quiser mais, a gente faz outra rodada. Ok. Primeiro dos comentários, né? Dos comentários de Jean, da burocracia, sem dúvida, Jean, assim, uma série de iniciativas, se a gente for analisar, né? Veio a lei das startups ano passado, o próprio Sebrae, né? Com o auxílio que dá lá, a plataforma, enfim. Então, assim, o problema é que a burocracia não vai resolver o que não é o problema.
Né? Não, se tudo essa condição de precarização, o problema é o CNPJ, sabe? Como se a potência também fosse... O que, é que o CNPJ faz de diferença para alguém que, sabe? O CNPJ, ele possibilita, ele faz uma diferença se eu vou pegar crédito, que o povo não vai, se eu for vender para fora, que o povo não vai, se eu for fazer transacionar, que o povo não vai. Então, na verdade, a maior parte de quem, por exemplo, do MEI que procurou fazer, é porque o MEI, você conseguia ter acesso aos direitos trabalhistas, né? Então, um salário mínimo, que é a contribuição. Então, se viesse a ter um acidente de trabalho, alguma coisa, você estaria resguardado. Então, é descolado esse debate da burocracia, né? Termina sendo o que Joana colocou aqui, da toda a mentalidade, né? Dessa mentalidade... empreendedora, né, que chamam de espírito empreendedor, porque vejam, gente, ainda que a gente seja classe trabalhadora, né, as relações que nós temos são relações capitalistas, a gente vive numa sociedade capitalista, não é uma escolha nossa, isso, estar nessa cidade, nesse estágio dado do mundo, se isso vai ser depois, enfim, depende de uma série de coisas. Nós vivemos, então, a lógica capitalista, ela se coloca para a gente, ela materialmente se apresenta para a gente e a gente refletir sobre ela. A questão é, aquilo que eu coloquei lá no início da apresentação, uma coisa é como essa relação aparece para mim, que é a representação. Outra coisa é como ela efetivamente é, que foi o que eu chamei de backstage. Ela é um gigante, ela é um moinho de vento. Então, todos nós vamos ter que partir disso. Do que está posto para a gente são relações capitalistas de produção. Todos nós. Do mais pobre ao mais rico, do mais letrado ao mais... Ao menos todo mundo vai partir de relações capitalistas de produção, que é o que está posto para a gente. A questão é o quanto que a gente vai entender que essas relações ocultam. O que é que elas não deixam a gente perceber, né? Então, super pertinente o seu comentário. Eu não sei se Joana, aqui é a Joana, minha amiga, minha, Joana de Caio, não sei se for um beijo, se não for um beijo. De Alexandre, né, pergunta se é um estágio... É um estágio seguinte do tonatismo. Eu não penso assim, Alexandre, assim como um estágio, sabe? Eu não acho que, diferente das teses que compreendem, né, o modo de produção dentro do próprio capitalista, dentro de uma forma evolutiva, né, como se veio o telurismo, veio o fordismo, veio o tonatismo. Eu acho, na verdade, que essas formas de gerir a produção, elas estão muito mais relacionadas do que disruptivas, né? Elas estão muito mais para atender necessidades do capital em determinado estágio de desenvolvimento do que uma evolução, digamos assim, do modo de produção, né? E, nesse sentido, considerando aí a prática empreendedora, né? Vou lhe dar duas respostas, assim, né? De duas perspectivas. Falando do capitalismo global, não acho, ela é como se fosse essa empreendedorização, né, da classe trabalhadora, me parece, né, isso não tá apenas apontado como uma tendência, que é um reflexo das relações de produção mediadas pela ampla tecnologização, né, essa indústria 4.0, que tem um número muito pequeno de trabalhos formais clássicos, ela vai exigir, ou vai demandar uma quantidade muito maior de pessoas vivendo de suas próprias, sua própria, seu próprio trabalho. Então, ela não necessariamente supera os modos anteriores. Ela coexiste, né? E ela vai se adequar aos estágios. Então, isso é uma questão, né? E uma outra questão é que, exatamente pela própria dinâmica produtiva no Brasil, a gente sabe que o toyotismo não chegou aqui a ser um modo de produção hegemônico, né? Ainda que com inspiração em algumas plantas, que com algumas coisas foram incorporadas e colocadas, assim, foram misturadas, mas não se colocou, pelo menos para nós aqui, como um hegemônico. Nossa produção ainda é manufatureira, né? Nossa maior parte das indústrias ainda é manufatureira. Então, até pela própria, exatamente pelo o que a gente produz, né, pela nossa planta produtiva. Então, não acho que seja um próximo estágio, eu acho que convive, né, e a localização de onde a coisa está depende da, é uma divisão internacional do trabalho, né,
Então, de repente, alguns, por exemplo, a taxa de empreendedorismo no Brasil é maior do que a taxa do que chamam de países que eles chamam de impulsionados pela eficiência, que são os grupos que economicamente, socialmente são semelhantes ao Brasil. Então, do grupo que a gente pertence, a gente é maior do que eles. E se a gente comparar os países eficientes com o país que eles chamam de impulsionados por inovação, que seria o que antigamente a gente chamava de país desenvolvido, a taxa é muito menor ainda. Quer, grosso modo, o que é que diz isso para a gente? Quanto mais economicamente, socialmente desenvolvido um país, menos empreendedor ele tem. Vejam que lógica oposta, né? Então, eu penso que coexiste, né? Que não deixa de existir. Coexiste e se adapta às necessidades produtivas, né? De um determinado local, região, enfim. Alex comentou dos bancos, né? Sim, Alex, os bancos estão ganhando mais dinheiro ainda agora, né? Não dá para. A pessoa tem que ficar dando um recorde de lucro. Que é isso? Os acionistas querem rentabilidade. Receberam um auxílio. Auxílio, né? É até graça falar isso. Receberam um aporte trilionário do governo federal, que era para estimular o crédito. Né? Esse crédito não chegou, a própria matéria que a gente viu, né, liberal, mostrou que não chegou, e o que chega, chega com a taxa astronômica. Veja, ninguém está preocupado com dar condições, o que importa é aumentar o lucro. Engraçado, gente, aquele o Gilson que mostrei do G10 Favelas, eles têm um cartão de crédito, vocês sabiam? Lançaram um cartão de crédito. Lá na foto, ele estava com a fotinha do cartão na mão. Lançaram um cartão de crédito. Então, alguém vai ganhar dinheiro com isso, né? E eu não creio que vai ser a comunidade de Paraisópolis inteira, não. Thaís falou sobre a culpabilização dos trabalhadores. Então, Thaís, é muito, muito forte isso, né? A questão é que esse individualismo, né, essa culpabilização, ela não é exclusiva do empreendedorismo. Ela é própria da sociedade capitalista, né? As relações capitalistas de produção, vocês já devem ter ouvido a avó da gente dizer assim: seu direito começa, um do outro termina. Minha avó pelo menos dizia, né? Ou então que e a minha liberdade vai até onde a liberdade do outro. A liberdade, né? Para nós na sociedade capitalista, ela é colocada sempre como individual, como se o outro fosse um obstáculo para minha individualidade, né? Então, o que fica em primeiro plano é sempre o eu, a minha vontade, né? E que a lógica, né, a lógica liberal é que o que é essa liberdade? Essa liberdade de cada eu fazer o que quiser, desde que não atrapalhe o eu do outro. Assim, resumindo muito, muito, muito por cima, né, o que seria essa lógica individualista, né, que é colocada. Então, tem até uma frase da Margaret Thatcher, né, primeira ministra da Inglaterra, dizendo que não existe essa sociedade, o que existe é um conjunto de indivíduos e de famílias e tal. Enfim. Gente, vejam, eu não estou dizendo aqui que não há individualidade. Nós, cada um de nós é um ser único, com sentimentos únicos, com desejos e com projetos, enfim, cada nós. Mas o que a gente é individualmente, a gente consegue ser porque antes de nós houve uma sociedade que em certa medida projeta na gente, que coloca na gente um conjunto de possibilidades de coisas que fazem a gente ser o que a gente é. Então, para eu começar falando, oi? Lukács, ele traz isso das Pois escolhas. é, exatamente. O Lukács é perfeito para falar disso, né? Então, se nós estamos aqui conversando, por exemplo, é porque alguém antes de nós inventou português. Se nós estamos aqui, ainda que eu estou fazendo aqui uma atividade individual, alguém teve que colocar a internet, alguém teve que entrar e fazer tal, alguém teve que desenvolver o StreamYard, percebem? Então, não há indivíduo na sociedade, em qualquer sociedade, cuja individualidade não seja mediada pelo social. Então, na sociedade capitalista, essa coisa se inverte. Olha de novo. E parece que é o indivíduo sozinho quem cria todo o resto, e não o contrário. Então, isso é posto nas relações capitalistas de produção em geral. O empreendedorismo, ao meu ver,
ele intensifica isso, ou ele assevera essa condição, porque as lutas históricas da classe trabalhadora, né, possibilitaram para a gente, no século XIX e até no século XX, no embate entre capital e trabalho, alguns avanços, né, para diminuir a situação de precariedade de um lado, né, de exploração. E se eu diminuo essa exploração e tal, eu aumento as minhas liberdades de escolha, né? Pensem o seguinte, que eu vi recentemente, não sei se vocês viram, um vídeo bem bonito de um rapazinho, um menino novo, sei lá, 7, 8 anos, dançando, acho que era balé, eu entendo um pouco de dança, dançando balé num lugar, lama, um lugar que parecia ser um lugar bem sem infraestrutura, digamos assim, né? Vejam, qual a liberdade desse menino dele vir a ser um grande dançarino, sabe? Qual a liberdade que ele tem? Qual o poder de escolha dele, né? E não apenas dele individualmente, mas de todos os meninos que poderiam dançar balé e que não vão dançar balé, porque a vida não vai, as condições de possibilidade não vai se abrir entre eles, uma das posições de dançar balé, percebe? Então a sociedade capitalista, ela faz isso com a gente, ela diminui as nossas possibilidades de escolha, ela limita as nossas possibilidades de escolha, ela limita a nossa ousadia, em certa medida, e eu digo que, eu penso, né, que isso no empreendedorismo se intensifica, porque mesmo aquilo que a gente tem avançado no que diz respeito à nossa classe tem sido retroagido, e a própria luta e a própria disputa, ela é colocada como coisa não desejável. Então, é como se fosse uma reafirmação da individualidade, uma reafirmação do... Como aquela fala que a gente viu lá da favela, né, do pessoal dizendo que não, o Estado está ruim, o governo é péssimo, a prefeitura não me ajuda, mas eu estou otimista, porque vai dar tudo certo. Como eu, se fosse pessoal, eu vou conseguir. Isso que você falou me lembrou um comentário aqui embaixo, vou até procurar ele novamente, de uma menina falando, cadê? Aqui, vou colocar ele. Lembrei da raiva que eu tenho daquela propaganda que passa na Globo. Vamos ativar o empreendedorismo. E aquela propaganda é o resumo dessa tua colocação final. De que, tipo, não, vai dar certo, vai ter crise, vai ter isso, mas vai dar certo. Realmente culpabiliza. Toda vez que eu assisto, eu vai. Toda vez que eu visto aquilo, chega, eu fico com raiva, né? De mentirem descaradamente, assim, pra gente. Exato. Tem uma outra pergunta do Mauro Schneider que vai na mão também da discussão sobre pejotização, né? Que o outro rapaz já tinha comentado anteriormente. Que é como combater a pejotização da economia no Brasil, onde muitas empresas não contratam mais trabalhadores, mas oferecem contratos com PJ para não pagar direitos trabalhistas. Sim. E aí... Pode falar, já, né? Então, Mauro, eu não tem como a gente atacar assim, diretamente a pejotização. Por que, que há uma pejotização? Porque houve, no decorrer do tempo, uma flexibilização das leis trabalhistas, né? Então, desmontaram o Ministério do Trabalho, né? Desmontaram toda a CLT, desmontaram mesmo. Então, o que já era insuficiente, considerando que a maior parte dos trabalhadores eram informais, foi duramente atacado, né? E a gente não reagiu, não conseguiu reagir. A mesma coisa aconteceu com a Previdência. Então, a gente só combate a pejotização, né, com avanços trabalhistas. Então, eu vou dar, por exemplo, a gente tem que combater aqui a PEC do teto, que ninguém fala mais nisso, que destruiu tudo. A gente tem que combater aqui que não tem como essa reforma trabalhista continuar do jeito que está, e os ataques seguem acontecendo. Ainda ontem editaram outra MP, fragilizando ainda mais os contratos, né? A suspensão que as empresas podem fazer dos contratos foi prorrogada. Então, assim, ou a gente se reorganiza mesmo, né, enquanto trabalhadores, enquanto classe, para reaver direitos que foram arrancados, né, da nossa... Ou nada muda, né? A gente precisa trabalhar, precisa reproduzir a vida, dizer que tem que abrir o CNPJ, abre. Mas isso é individual, é por isso que eu estou reafirmando essa coisa entre o individual e o coletivo, né?
A gente precisa se organizar enquanto grupo, enquanto sociedade, é o seu bairro, a sua rua, é o, sei lá, os seus colegas, enfim, para reafirmar e para se movimentar mesmo. Se a gente não fizer isso, daqui a pouco eles vão chegar e vão obrigar. A gente já está trabalhando 24 horas por dia, né? Só para dormir mesmo. A gente já está. Todo mundo que está em home office está trabalhando mais. Ou mais estressado, com filho, quem tem gente em casa. E quem não está trabalhando em home office está tendo que todo dia ficar exposto ao vírus. Então, essa é a situação da classe trabalhadora hoje. Quem está na rua corre risco de vírus, mas está na rua porque precisa estar, e quem está em casa está trabalhando mais. E aí? Né? Aí, eu acho que é isso, a gente tem que voltar a pensar enquanto classe, né? E entender que a gente está sendo paulatinamente destruído, atacado, né? E que dessa forma não existe. Não vou nem falar de uma perspectiva mais revolucionária, vou falar de uma perspectiva de social-democracia mesmo. Não pode se pensar em desenvolvimento de país com essa destruição que está sendo feita, não. Nem dentro desses limites é possível pensar. Que dirá numa possibilidade emancipatória, né? Eu vou continuar aqui com as perguntas. Eu só vou ler uns comentários rápidos antes da próxima pergunta. O Diego colocou: os pobres geram os ricos e os ricos geram os pobres. Exatamente, Diego. Exatamente. Então, eu tenho uma pergunta da Joana, que, inclusive, a pergunta dela acaba, assim, contempla as discussões já feitas e acaba entrando especificamente na discussão da próxima semana, né, de uberização. Uhum. Ela queria saber se você teria considerações a fazer sobre como a esfera da educação tem colaborado para que a uberização do trabalho se efetive. Eu não sei o que a Joana quis dizer com a esfera da educação. Se os trabalhos... entre uberização e a educação. Se a esfera da educação, se ela está falando, por exemplo, as pesquisas que têm sido feitas sobre a uberização, ou se nas relações de ensino, né? Como é que, de qualquer forma, eu não acho que o impulsionador, como qualquer coisa, a educação, ela como é que ele diz? Ela tem um papel determinante para a conscientização das situações. Mas ela sozinha não resolve, assim como ela sozinha não cria. Vou falar, em vez de falar de uberização, vou falar empreendedorismo e volto a falar de uberização. Por exemplo, a uberização não foi alguém que colocou na curso de administração que tinha que obrigar o povo a ler a administração para inventar o empreendedorismo. Não. O empreendedorismo, ele começa a existir no mundo, né, das relações, e ele passa para as esferas da educação, como é um, inclusive, dos indicativos das organizações de fomento e empreendedorismo, que ele esteja, desde a educação infantil, na vida das pessoas. Vejam que martelada que vai dando, né, na pessoa a vida inteira. E aí, na medida em que você vê no mundo e que você estuda aquilo e vive aquilo nos processos educativos, aquilo é reafirmado. Então, eu não penso que é possível pensar que na esfera da educação cria o empreendedor, a uberização, ela legitima, pode vir a legitimar, pode vir a reforçar, pode vir a fazer aquele trabalho lá que eu falei no começo, que o Marcos falou, do economista vulgar, que é colocar aquilo como se fosse coisa dada que não tem como ser combatido, nesse sentido, sim, né? E a uberização, né, como processo, David vai estar aqui semana que vem, assistam, ele é maravilhoso, um espetáculo de pesquisador e de expositor, que ele vai falar aqui, ela está bastante alinhada com o que o empreendedorismo já vinha fazendo, empreendedorismo como ideologia, mas ela também é como se fosse assim, um marco de transição com essa nova forma que a produção no mundo, essa revolução industrial, revolução 4.0 e tal, que tem chamado, como ela se coloca para a gente, né? Então, uma coisa é certa, a gente precisa fazer a crítica a isso. A educação tem um papel determinante aí, né? Mas não resolve. Ajuda, mas não resolve. Né? Não sei se respondi, mas... Eu vou... Ela pode colocar no chat. Nossa, tem muitas perguntas, Jana, e a gente está com um minuto, mas ok. Acho que dá para continuar, se você também puder. A Raudiane, ela perguntou: professora, a senhora acha que as manifestações dos entregadores de aplicativos representam um possível despertar dessa classe trabalhadora? Então, Raudiane, eu acho que foi um movimento, assim, importantíssimo, né? Importantíssimo, que realmente surpreendeu a forma que eles conseguiram se organizar
e a posição deles, e inclusive outros países aqui da América Latina entraram também no movimento, né? É, não é a primeira vez que isso acontece no mundo. Na Inglaterra, uns 2 anos atrás, já tinha tido um movimento semelhante, né, ao que ocorreu aqui. É, existem algumas, inclusive, algumas cooperativas de trabalhadores de aplicativo na Europa, um negócio bem interessante que eles fizeram lá para tirar mesmo o aplicativo. Então, não é algo novo. A gente não inventou a roda aqui, mas foi espetacular ver isso acontecendo aqui. Se isso é suficiente, eu penso que não, né? O próprio movimento tem um... Não sei se... Até indicar que vocês sigam lá os Instagrams dele lá. Entregadores antifascistas. Tem lá do Trabalhador e mais eu sigo o Twitter do Galo. Que é Galo, é o rapaz que é o líder do movimento, né? Eles dizem que luta não é miojo, que fica pronto em 3 minutos, né? Então, luta não é miojo, né? Agora, sem luta não tem formação. Sem luta não tem avanço. Então, a luta não vai ficar pronta. Esse despertar da classe trabalhadora, ele não está resolvido porque teve a paralisação. Inclusive, já está marcada outra. Se não me falha a memória, ou é dia 23 ou 27 de julho. A gente pode olhar depois. Já está marcada outra paralisação. E, então, é importantíssimo, porque marca mesmo, delimita uma movimentação, delimita uma consciência que surpreendeu, né, a gente, até pelo posicionamento deles. Mencionei aqui a questão do enfrentamento deles em relação a dizer, eu não sou empreendedor, e fazer questão de reafirmar isso. Dizer assim, a gente quer melhor condições de trabalho, a gente é trabalhador e a gente quer melhores condições, só que acontece que isso fica em disputa. Então, os caras já falaram com uma série de partidos que chegaram lá para eles, né? E vejam, pode toda a qualidade de partido, com todo discurso, com todo tipo de interesse, né? Não tem como ser apartidário, não no sentido de partido político de eleição, mas no sentido de ter uma posição no mundo. Então, eles têm uma posição, sabe? Então, isso é legal, isso é bacana de ver, mas isso sozinho não resolve, né? Então, isso... se vai ser um despertar ou não, as próximas cenas dos capítulos é que vão dizer pra gente, né? Uma coisa é certa, se a gente não chegar junto do movimento, não integrar, não entender o que eles estão falando, não entender de onde eles falam, não se integrar enquanto classe, a coisa não anda, né? Tem que ser realmente um movimento contínuo. Então, foi importantíssimo, foi muito legal de ver, foi muito bacana, deu resultado, os aplicativos ficaram lá. No outro dia, o Uber, que me deu mais raiva ainda deles... Não, mentira, o iFood. Gastou R$1 milhão para botar um anúncio no intervalo do Jornal Nacional para dizer que cuida dos caras. Então, quer dizer, benefício para os caras, não. Mas gastar R$1 milhão para dizer na televisão que é legal, ok. Percebem os valores dessa galera? Né? Então, deu mais raiva ainda deles. Então, eles sentiram o impacto, né? Sentiram a porrada, né? Então, valeu a pena. Como eu tinha comentado da hora, eu vou colocando aqui algumas questões, eu coloco todas de uma vez, aí eu acho que você consegue fazer a revisão. A Letícia, a pergunta dela está em 3 partes. Ela começa, professora, relacionado ao início da sua fala, acho que pode ser interessante discutir como essa burocracia levantada pelo mercado como um problema nada mais é do que uma das facetas do sistema funcionalista que serve à reprodução do capital. Aqui, o senso comum que remete à papelada e muitas etapas para resolver problemas é utilizado para disfarçar que a organização social burocrática é ferramenta essencial do capitalismo. O que é que acha disso? Sim. A Letícia colocou isso. Aí, a próxima é Kaline. Ela pediu para falar mais da aproximação do empreendedor da classe trabalhadora ao invés da classe capitalista. Uhum. Deixa eu ver quem mais. O Diogo, ele fez um comentário sobre o capital se apropriando dos discursos identitários e criando uma nova camada de ilusão à classe trabalhadora, principalmente os jovens trabalhadores. E aí, quando ele fala jovens trabalhadores, eu até me recordo, agora, quando a gente pensa, quem são esses entregadores? São jovens trabalhadores, né? A gente pode retomar. Tem Samara, que perguntou, diante do nosso cenário de precarização do trabalho e crescente número de pauperização, para os mais vulneráveis, existe outra saída no momento a não ser empreender? É uma questão. Cobe Odonto Bem-Estar fez um comentário também.
A culpabilidade aparece devido à ausência de medidas do Estado que garantem direitos mínimos para os trabalhadores. Acho que foi na hora que você estava comentando, né, sobre a culpabilização. Que são obrigados a virar empreendedor para manter a reprodução de sua vida. Exatamente isso. Bem. Aí tem Deise, aí tem muita gente perguntando. Deise está falando, direitos trabalhistas foram concedidos para manter as condições que garantem o acúmulo do capital. Quando as condições dificultam esse acúmulo, o Estado volta atrás e tira os direitos. A Joana, ela respondeu aqui que você conseguiu... É, a Joana era aquela da pergunta da relação entre a educação e... A uberização, ela falou que a pergunta ia nesse sentido mesmo, de refletir sobre como a educação tem legitimado, impulsionado o empreendedorismo e bom, a uberização do trabalho. É muita coisa. Vamos voltar, a gente ficou na Letícia, não foi? Acho que foi, né? Foi, era, a Letícia foi a primeira. A primeira. Foi. É, a pergunta de Letícia foi sobre a burocracia e o capitalismo. Letícia, é uma discussão que na administração remonta lá desde a década de 70, né, com clássicos para discutir com Trattenberg mesmo, com Guerreiro Ramos, né, da influência, principalmente da influência de Weber, né, no pensamento da organização e da forma de organização, de a gente ter melhor organização com empresa, né. Então, a burocracia, né, a burocracia como aquela questão de uma lógica racional que determina as decisões que alguém tomará, né, usando os fins econômicos, né, o uno econômico, dessa busca da eficiência, ela está profundamente relacionada, assim, com a sociedade capitalista, porque foi essa racionalização que entendemos essa racionalização numa busca de uma eficiência acima de qualquer outra coisa, né, ela está profundamente relacionada. Mas a questão é que eu acho que ela quer ter uma atenção, é que a burocracia, né, enquanto algo que tolhe, né, que comanda, ainda que não pareça que se faça dessa forma. O oposto disso seria a ausência completa de normas, né, ou ausência de razão. Né? Então, se a burocracia é razão, logo, a ausência de burocracia é a ausência da razão. Não. Há outras formas de a gente pensar em organização do trabalho, da vida, da produção, que não necessariamente a burocracia, cuja racionalidade está limitada à racionalidade estritamente econômica, percebe? É mais amplo, dá mais trabalho, as pessoas têm que pensar mais, têm que refletir mais, têm que ter uma visão maior das coisas, né? Então, veja, a própria lógica que reproduz a burocracia é a própria lógica que reduz a capacidade humana de refletir sobre suas próprias decisões, né? Então, por exemplo, né, a gente pensar aqui em autogestão, né? Por que que os entregadores precisam do Uber, do aplicativo? Eles não podem não desenvolver um aplicativo e eles mesmo fazerem a gestão das coisas e tudo mais, percebe? Então a burocracia, ela cria essas falácias, né? Né? Então está realmente ligada com a sociedade capitalista. O problema principal, ao meu ver, é dessa estreiteza do que é razão, dessa estreiteza do que é de pensar o que seria a forma de organizar o trabalho e a vida, a outra, né? Mas assim, sua reflexão está bem alinhada com as críticas que a gente faz, né, à burocracia, né, e aos limites do pensamento weberiano, com toda a contribuição que Weber fez, os próprios limites, né? Então, Weber, em certa medida, reafirma o capitalismo como a única forma de pensar em organização do trabalho e da vida, né? Ainda que com suas mazelas, né? Kaline falou sobre a aproximação, né, da classe trabalhadora, muito mais da classe capitalista do que com a classe trabalhadora. Kaline, isso é um movimento histórico, né? Um movimento histórico. Não vou ter como aproximar mais aqui, mas não é uma história, é uma história que perpassa, veja, cujo a gente demarca o surgimento da classe trabalhadora, principalmente no contexto europeu, né, que é onde o surgimento, a sociedade capitalista, a revolução industrial, coisa e tal, em que a situação da,
da classe trabalhadora. A gente ouve falar algumas vezes, né, jornadas de trabalho imensa, 14, 15, 16 horas por dia, trabalho infantil, trabalho feminino, péssimas condições, ausência de direitos, enfim, não existia nada disso. Então, há um movimento naquele momento, o capitalismo se expande, vai para os Estados Unidos, ali nos Estados Unidos, com essa mesma lógica de exploração, existem movimentos trabalhistas ali também, né, de busca por melhores condições de trabalho, de vida, luta, é sempre luta. E no mundo, né, com o crescimento dessas potências, com esses países centrais, né, do capitalismo, e mesmo com o surgimento de novos nessa luta, há uma disputa ali entre, digamos assim, qual era o melhor caminho para se pensar nessa nova sociedade que ali surgiu, né? Lembremos aqui de todo o efeito da Guerra Fria, lembremos aqui da Revolução Russa, que as próprias insurgências que surgiram em países menores e que a gente nem se dá conta, né? Que são movimentos da classe trabalhadora, né? Com seus limites, com seus problemas, mas são movimentos que tensionam, em certa medida, o capitalismo. A questão é que os problemas todos, as crises, tudo que aconteceu no século XX, isso mexeu demais com a luta, né? Tanto no ponto de vista material, como também do ponto de vista emocional com a luta. Então, com a queda do Muro de Berlim, foi construído uma narrativa, né, pela direita e por parte da esquerda, inclusive, de que o socialismo, utopia, não existe. Caiu o muro, acabou, o sonho acabou, não tem o que fazer, paciência agora, não, sabe? Então, digamos assim, que, simplificando muito, me desculpe, porque a gente já passou muito tempo, assim, mas nós tivemos, é sempre luta de classe, a classe trabalhadora segue valente, arrancando, né, alguns avanços em relação às suas próprias condições de vida e existência, mas essa luta de classes, ela se dá em momentos de crise, de estagnação, e são dois, né? Então, de um lado tem a classe trabalhadora tentando não arrancar tudo que tem, que conquistou, e do outro lado tem a classe capitalista, que as taxas de valorização do valor dele, né? As taxas de mais valor não conseguem mais no patamar que tem, então ele tem que produzir muito mais, e vem aumentando a produção, embora as taxas estejam menores, o que coloca para a gente como se fosse uma resistência muito maior do capital, uma agressão, uma agressão mesmo, uma violência muito maior para garantir que ele vai conseguir seguir acumulando, né? Então, veja, todo esse movimento, essa luta, essa disputa, e esse movimento do capital de querer se manter, de querer continuar vivo a todo custo, ele, parte disso é a classe trabalhadora acreditar que não tem outra possibilidade que não seja continuar sendo classe trabalhadora, de continuar tendo que submeter, né? Faz parte do processo, né? Como eu disse, não é isso que cria a coisa, mas acreditar que não tem outra saída faz parte da manutenção das coisas. Então, eu acho que nesse sentido, a ideologia do empreendedorismo, ela cumpre um papel assim muito forte para o capital, porque ela reafirma isso de maneira muito contundente, né? A pergunta de Samara, que é se há outra saída, Samara, é exatamente por conta disso tudo, né? Veja, a situação é intensificada de maneira tal que parece que não tem outra saída. As coisas são colocadas de uma forma tal que não tem outra saída, que aparentemente não tem outra saída. E se a gente radicalizasse a luta? Sabe? E se voltou. Não só a classe trabalhadora parasse, mas diversas outras franjas da classe trabalhadora parassem junto, né?
Percebe? E se a gente conseguisse organizar um movimento, não um movimento sindicalizado pela própria, pelo próprio ofício, mas um movimento organizado pela classe? Dissesse assim, ó, não dá mais. Vocês querem ver um negócio que simboliza o que eu estou dizendo? Quantos empreendedores tem na liderança nacional do Sebrae? Nenhum. É diretor de banco, é representante de empresa, não tem nenhum. Gente, então não é para tirar as pessoas na condição de precário, é para manter mesmo. É para que o negócio se mantenha, ele não enche o saco. Ele não queira disputar, que não queira fazer, sabe? Então, né, essa busca do capital de continuar vivo é exatamente a gente ter que radicalizar a luta nesse sentido. Assim, ó, não dá mais. A gente não aceita mais isso. A gente não quer mais isso. Não dá. Difícil é, mas se a gente não ousar, as coisas não vão melhorar. A pandemia está aí para a gente mostrar isso. Uma pandemia, um vírus, todo mundo morrendo, e o que a gente escuta é: meu filho, tem que trabalhar, não dá para ficar sem lucrar, não. Vai trabalhar. Então, o que, é que vocês acham que pode vir de quem diz um negócio desse? Teve mais o comentário de Diogo, né, sobre os jovens trabalhadores. É assim, Diogo, é uma das fatias assim, de trabalhadores mais desesperançosos e sem perspectivas, né? É, na minha adolescência, que não faz muito tempo, a gente queria ser funcionário de multinacional, né? Queria entrar na empresa, virar gerente, virar diretor e tal. Eu chego em sala de aula hoje e pergunto, o que, é que vocês querem fazer na administração para quê? 90% da sala faz, eu quero ser empreendedor. Um startup. Startup e tal, todo mundo, né? Porque é o que se coloca, né? Como desejável, como possível, né? É o que se apresenta, porque realmente não, os postos de trabalho formais não há, a ideia que precisa de carreira é realmente um problema, né? Um problema educacional, um problema social do nosso tempo. Então, realmente, eles são bastante afetados, né? Isso sem falar no papel que a mídia tem feito nisso, né? Essas redes sociais, minha gente, é uma coisa, porque o povo lê o Wikipédia e acha que entendeu as coisas e não querem estudar, e não querem entender, e não querem discutir, sabem tudo, né? Então, precisa a gente ser um pouco mais profundo. E Deise, me coloca por favor, Aline. Deise falou de estado de luta de classe, mas esqueci o que era. Ah, sim, certo. Deise, tem esse movimento, mas veja, são dois lados. Então, tem a classe capitalista de um lado e a classe trabalhadora do outro. O estado é o mediador, sem dúvida. O estado está ali para garantir que o capital vai continuar existindo. Só que tem um probleminha nisso aí. A classe capitalista, ela não pode aniquilar a classe trabalhadora, porque ela precisa da classe trabalhadora para continuar tendo lucro, né? Tá aí a pandemia. Dá para morrer muita gente? Dá, não tem problema não, mas tem que ficar uma parte viva, porque, né, vai precisar ainda dos negócios abertos e do lucro acontecendo. Então, a questão do Estado aí tem muito a ver com as lutas e com as disputas, né, entre as classes e como é que esse enfrentamento se dá. Né? E o que a gente tem percebido, né, nos últimos anos é que há uma apoliticidade no sentido de afastar mesmo a classe trabalhadora da disputa. Olha, o Estado atrapalha, o Estado oprime, o Estado tira a sua liberdade, vá para lá. Enquanto isso, o Estado pega 1 trilhão e entrega para o banco, pega desvinculação de receita da União e coloca lá para as empresas. Enquanto isso, o Estado, para a classe capitalista, segue sem nenhum problema tirando dinheiro de assim, né? Então, não é mecânico isso, né? Então, o Estado é, né? Ele, em última instância, garante o que o capital siga se reproduzindo, mas ele precisa da classe trabalhadora para isso. Então, ele precisa fazer essa mediação, né? Então, você está certo, é só fazer esse alerta, porque se a gente não for para a disputa, não chega. Não chega, não muda. Acho que acabamos. Acabamos as perguntas, mas deixamos aí o espaço aberto para reflexão, né, posterior de quem está assistindo e nossa, também. Janaína, eu gostaria de te agradecer mais uma vez,
por tua explanação. É sempre bom te ouvir, eu já te disse isso no início, porque tu é muito didática, e falar sobre empreendedorismo, né, a partir desse outro viés é muito interessante e muito importante. Eu agradeço também a quem participou, quem fez pergunta, quem interagiu, e a gente vê que essa discussão acaba trazendo várias reflexões, né? Prova é das perguntas e dos comentários do pessoal. Então é isso, muito obrigada. Quem não colocou o nome, ainda dá tempo de colocar o nome no chat para computar na lista de presença. E é isso. Jana, fique à vontade. Quero agradecer mesmo mais uma vez, Aline, pelo convite. Assim, obrigada mesmo. Que bom poder estar aqui. Agradecer as perguntas, excelentes perguntas, assim como foi no primeiro encontro com o Deise, perguntas instigantes, perguntas do nosso tempo, perguntas que ajudam a gente a refletir. Então, obrigada, né, por terem interagido, por terem trazido suas questões. Vou convidar vocês para conhecer o trabalho que a gente desenvolve lá no nosso grupo, mais uma vez. Somos trabalhadores, da educação, né? Somos professores, estudantes, professores, professoras, estudantes, que a gente busca contribuir mesmo com a reflexão crítica. A gente quer efetivamente entender que o conhecimento é para todos e tem que ser construído por todos, porque é apenas que a gente dessa maneira que a gente vai conseguir promover algum avanço, né? Então é isso que a gente tenta fazer, para que seja para todos. Então conheçam lá nas suas redes sociais, no Instagram, no Facebook, no YouTube também. E mais o site que a Aline está colocando aí, o site da nossa, onde tem as pesquisas que a gente vem desenvolvendo, que aí, se vocês tiverem interesse de discutir empreendedorismo, urbanização, enfim, tem uma série de coisas lá. Por favor, Conhecer contato, mais um pouquinho. eu fico à disposição. Muito obrigada. Obrigada, Jana. Obrigada a todos que participaram. A gente hoje até passou um pouquinho, mas eu acho que foi positivo para todo mundo. Então é isso. Muito obrigada. Até a próxima quarta. Na próxima quarta a gente tem a palestra do professor David Franco, né, que é do Instituto Federal de Minas Gerais, que ele vai continuar essa discussão, mas agora focando um pouquinho na questão da uberização, né, desses processos de trabalho. Então é isso. Até a próxima quarta. Obrigada a todos. Obrigada, Janaína. Tchau, tchau. Tchau, tchau.